Olá pessoal, tudo bem? Hoje, mais uma entrevista. Tava com saudade de estar aqui com vocês. Hoje a gente tem mais uma entrevista bombástica. Já tava começando as entrev... a, a, a conversa, o bate-papo aqui. Antes, né? Hoje a energia tá, a conexão tá boa Então hoje a gente tá com uma convidada Super especial Uma convidada que arrasa Diva, babadeira, né Polêmica E eu tenho certeza que vocês vão adorar a Nossa convidada de hoje, não é pai Diego? Com certeza, olá pessoal. Iniciamos mais uma gravação aqui no Podiaché e a nossa convidada, além de ser polêmica, ela é mais conhecida aqui no Rio Grande do Sul como a Mamacita. Eu a acho que era algum... legítima. A, é, é a verdadeira legítima, né? E com o que que a gente vai falar hoje, pai Matheus? Ai, será que a gente já conta hein, Pai Diego? Quem é que será que essa convidada? Quem é que as pessoas estão esperando? Diz que ela é rainha de Sabá. E outra coisa, é uma, uma é uma entrevista exclusiva porque ela nunca, nunca deu jamais entrevista jamais até deu hoje. Essa primeira, gente. Olha, gente, vai ser pesado a coisa hoje, hein? Bota que dá trabalho para fazer. Presta bota atenção Bota exclusivo, até o final. bota exclusivo que dá trabalho para fazer. Quem é a nossa convidada? Morim Patissales. É, Eu. Seja bem-vinda, mãe. Obrigado, meus amores. Então, em primeiro lugar, uma boa tarde, né? Minha bênção aos mais velhos, aos mais novos. Eu tô aqui com muito carinho para responder todas as perguntas polêmicas, babadeiras. E me sinto, né, em casa. Vamos embora. Vamos é um <laughs> se né? em casa. Mãe, temos... já iniciando, então, como, como a senhora tá falando aqui conosco, uh, falando em, em, em... antes de falar em mãe... Vamos falar na Pat Salles. Quando Sim. que a Pat Salles conhece a religião? Olha, eu acho que desde pequena, né? Porque a religião faz parte da minha vida uh, familiar, né? A minha mãe sempre ia, desde quando estava grávida. Então, eu sempre tive uma conexão com a religião, com o lado espiritual religioso, né? Então, veio de berço mesmo, vamos então dizer assim. Desde berço. Desde berço. E desde aí. E Maria Padilha entra na sua vida há... quando? Maria Padilha. Bom, 13 anos. Eu tinha 13 anos. Eu era uma criança, né? Vamos dizer assim. Mas tudo eu acho que o espiritual, os guardiões sabem, né? O um momento, o que vai acontecer na nossa vida. E né, nesse, nessa época aí nem imaginava. E a gente, eu vou dizer, eu vou falar comigo, né? Quando eu tinha 13 anos de idade, quando a Maria Maloma também chegou em mim, tipo assim, a gente fica. A gente vê o pai de santo, a gente vê a mãe de santo, a gente vê aqueles. Fi... A gente nunca imagina, imagina nunca. que um dia a gente vai estar tá naquele. Nunca. Respeito a esse caminho, né? É um... é, vai, seguir é, vai seguir aquele caminho. É, vai seguir aquele caminho. Eu também comecei com a mesma idade, eu acho que é uma idade onde a gente está se transformando também. Sim. Eu acho que o Espírito, ele vem para ajudar a gente a. a... Ter essa maturidade, porque é mais onde a gente tá deixando de ser criança para também ser adolescente, mas só pra frente se tornar um adulto. Então, eu acho que é uma, é uma idade onde a, a nossa espiritualidade também se forma, né? Ah, eu sempre fui muito diferente desde criança. Sempre, sempre, sempre. Eu era uma pessoa, uma criança diferente. E eu sou, eu. Tenho certeza. Diferente como? Diferente, Inteligência? Uh, assim, até o espiritual, entendeu? Sensibilidade. A sensibilidade, exatamente. Eu sempre tinha, eu enxergava muita coisa. Eu tinha sonhos, eu dormia embaixo da cama. Eu era bem, assim, diferente mesmo. E yeah. aí, né, aconteceu umas coisas... Você sofreu muito nessa infância? Muito, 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 muito. Muito porque eu não queria. Eu não queria, eu não aceitava a religião. Eu não queria a religião não queria de jeito nenhum eu tinha medo porque eu não sabia o que estava acontecendo então para mim foi bem crítico para minha mãe enfim para minha família né tanto que a minha mãe até me levou no hospital ela queria me internar eu fiz exame várias coisas me levou no psicólogo e nada adiantou foi bem bem complicado assim bem complicado mesmo meu começo então, esse seu é começo e, e quando entra o desenvolvimento com a Maria Padilha, ela vem. Sim. E dali em diante começa uma nova trajetória, né? A minha guardiã, ela sempre foi, assim, muito autêntica. Ela sempre teve a magia dela, o porquê de ela me escolher, né? Então, a minha mãe, na época, me levou na numa mãe de santo em São Leopoldo na mãe Vera de Obá hoje ela é falecida mas eu tenho fotos né gente então tô falando aqui exclusivo uhum. para vocês a minha trajetória religiosa e que é, muita gente sempre muita quis, gente e saber. E eu... porque a Maria Padilha carrega muito, muito uma legião de fãs. Muito, ela muito, tem a sim. essa questão da personalidade dela, sim. ela tem e as pessoas se encantam com isso. Sim. Ela conquistou isso. Mas, né? mas é. já vamos chegar lá. E, é, <laughs> e a gente, a gente até eu que estou eu curioso eu queria saber sim. essas uhum, histórias. Tô curioso. Vamos lá. Ela conquistou isso, né? E até me conquistou porque eu acho que tem que ter uh, uma energia de dois lados, né? Tanto o meu para aceitar. E porque a gente não entende, é tudo muito novo. Eu não entendia realmente o que estava acontecendo comigo. Então, a minha mãe, depois de me levar em médico, psicólogo, e nada adiantava. Nada adiantava porque eu era diferente. E ela me pegava e me largava. Me pegava e me largava. Então, vários acontecimentos fez a minha mãe parar e pensar. Não vou levar ela numa casa de religião, em algum lugar, na... para ver o que está acontecendo. E me levou na mãe Vera de Obá. São Leopoldo, lá do bairro Campina. Chegando lá, uh, eu cheguei e a Maria Padilha já já chegou e aí as coisas começaram a acontecer, mesmo aí, eu não aceitando. E, tá, então, mesmo assim ela, ela chegando, ainda tu não, não, não aceitava? Não, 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 não. Porque a gente tem uma noção, né? Uh, eu, a gente enxerga, enfim. Sim. Então ninguém consegue receber uma entidade, ai ah, não tô vendo nada e não isso para mim não existe, sim. né? Ai pum apagou, né? Até porque tem o espírito da gente. Então eu desde pequena e aí ela foi tentando me explicar, me dar o um encaminhamento e toda aquela função bebida no chão, aquela coisa sim teve, era bem antigo então eu uma criança vendo aquilo, pedindo cigarro para fumar, né? Com 13 anos me dá um cigarro me dá Sabe, tendo todo aquele processo Eu fiquei realmente assustada Eu não queria, eu não aceitava Claro que daí depois as coisas vão acontecendo A gente vai entendendo Mas desde a primeira chegada da Padilha Ela já exigiu as coisas que ela queria Então foi tudo muito... Chegou chegando a personalidade dela é isso, isso, E isso. falando porque também ela ia acrescentar Isso amara a minha vida E isso eu entendo hoje na, hoje eu sou apaixonada completamente pela minha guardiã ela é tudo no meu caminho então uh, nisso aí nessa, nessa parte da, da caminhada da senhora uh, é, é só que em banda sim só que em banda sim muitas pessoas me perguntam ai tu fez um banda sim porque logo depois uh, que eu fui até essa mãe de santo em São Leopoldo eu me mudei para Porto Alegre, uhum. entende? E aí foi quando eu encontrei a mãe Carmen Laura de Oxum. Né? Então eu não cheguei a fazer nada de obrigação de fundamento nessa mãe de santo. Sim. Né? A diretora chegou, falou o que ela Apresentou. queria e a gente fica naquela indecisão, o que que tá acontecendo? minha mãe, toda a minha família, né? Mas sim, tive o começo lá, tive uma explicação de alguém sentar, né? agradeço muito ela, onde ela estiver, porque ela é falecida hoje, conversar comigo, me explicar e dizer: tu é uma pessoa diferente, mas isso vai ser bom para ti. E eu não entendia de jeito nenhum. Eu me mudei para Porto Alegre, né por causa do emprego, e a mãe trabalhava, enfim. E aí sim, me levaram até a mãe Carmen Jiushun, numa situação onde eu me encontrava da minha vida. Uma pessoa me levou até ela porque eu estava precisando de ajuda por não aceitar Maria Padilha. Eu estava naquele conflito ainda, então. Eu estava porque... naquele conflito de não aceitar. Não Aquela aceitar, guerra espiritual. Sendo que ela já tinha chegado e falado: eu quero isso, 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 isso. E eu renegando. Renegando, renegando, renegando. Chegou um ponto da minha vida pessoal que aconteceu, porque eu era muito louca mesmo, de verdade. Eu não escondo isso de ninguém. Né, chegou um ponto que eu precisei pedir ajuda. Pedir ajuda real. E aí, uma pessoa né, de religião também, o pai de santo, me indicou e me levou a mãe Carmen Laura Joshua. Aí sim, né, depois desse ocorrido que aconteceu na minha vida, eu comecei a acreditar na religião e acreditar naquilo que estava me acompanhando, que estava me acompanhando na minha guardiã. Ó, oh, aí, as coisas se fecham, porque a nossa vida é um jogo, é um quebra-cabeça. A gente monta né, o nosso jogo, a gente coloca peças certas e peças erradas. Né? Então, ali nesse ponto, eu falei: não, a religião me mostrou. Né? Então, aí eu decidi fazer as coisas da padilha, enfim, e dar um segmento na religião e ouvido a ela também né e... sim que eu não né? ouvia sim exatamente. essa é essa rebeldia também que a eu gente acho também que essa essa rebeldia que tu tá falando e essa dificuldade que as pessoas têm hoje com os seus guardiões sim sim né? nem exatamente tudo seria, nem tudo seria só o feitor a feitora é, exatamente a gente tem que e acreditar no que a gente mal tem, auxiliada né? e mal conduzida também ela se torna pior, porque daí aí pior. tu aí, é uma força que Exata tu não entende. Exatamente. É uma coisa que tu não entende, Isso. né? Que tá se tá mostrando no teu corpo, no uhum. teu dia a dia, na tua vida. E aí, tu busca, muitas vezes, um auxílio de algumas pessoas. Sei. E as pessoas, de vez em te direcionar, elas... Elas brincam muitas vezes, exatamente. ou às vezes são pessoas tão despreparadas quanto, e aí a, a coisa que já estava ruim piora. Sim, não acreditam, né? Não aí acredito. vem o julgamento, vem as críticas, vem o porquê. E nem eu sabia entender o porquê, nem eu sabia uh, entender o que estava acontecendo. Eu tinha 13 hum. anos, então, para mim era tudo muito. Tava criando, estava formando a tua uh -huh, personalidade exatamente. Ainda ali também. Exatamente. Muito novo. Mas, né? Aí, então aí sim. inicia a caminhada religiosa Aí sim, aí iniciou a minha caminhada religiosa com a Carmen, né? Aí sim, eu, depois dessa situação uhum. Eu também acreditei, né? A gente para e fala, não Tá na hora, o aviso veio Vai Eu não acreditei eu tô acreditando... Aconteceu, então alguma coisa, há, ah, né? Então vamos parar e vamos seguir Aí eu encontrei, né? a mãe Carmen, e aí sim, Maria Padilha foi, foi fazendo as coisinhas dela, mostrando e, também, e quando né? Quando que a Maria Padilha começou a ter essa repercussão, essa visibilidade, as pessoas, as pessoas uh, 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 Querer saber dela, se inspirar nela. Quando que começou essa questão da mídia da Maria Padilha, vamos chamar assim, essa coisa dela realmente uh, uh, trazer isso? Foi sempre assim ou não? Teve um tempo, algumas coisas? A essência dela, a magia dela sempre foi a mesma. Ela sempre não muda nada, nada. Eu tenho vídeos, eu tenho... ela nunca muda nada, ela evoluiu. Né? bastante sim, mas a essência dela sempre foi a mesma, a chegada, o modo como ela se porta, como ela encanta as pessoas, principalmente as crianças, porque as crianças assim, têm um amor por ela, porque ela tem um carinho, ela gosta, né cada bombogila e cada Exu tem a sua essência, então ela é muito marcante, mas a mídia estourou uh, no... Eu fiz o um, inventei de, de fazer um, um ponto, né? Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Que eu Veio adoro. a crítica, veio isso, porque eu ia fazer uma domingueira. Cheguei a fazer a domingueira da Maria Padilha. Todo mundo faz domingueira. Quem não faz ao é respeito tá tudo certo. Domingueira né? uh, é, é uma gira. É uma gira pra, no domingo. É pessoal, isso, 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 aqui, que vê. isso. É uma gira. É uma gira que é no domingo. Que é no domingo, uh, né? É isso, né? E eu que resolvi o nosso, que, que, que o nosso povo, acho que eu do culto aqui, Rio Grande do Sul, tem essa dificuldade que eles misturam domingo para deixar lá. Exatamente, é. não tem nada a ver uma coisa com a outra. É no banda, meu é ponto de vista, exatamente. É as outras religiões. São Paulo, Rio de Janeiro, já não tem esse problema. É domingo, é sábado. Pois é... então, né? Mas a gente respeita, Sim. né? Enfim, tudo certo. Não agradamos a todos. É, tá? não agradamos hum, a todos, tá tudo mas certo. Mas a domingueira é uma gira no domingo. Isso. Podia, se fosse no sábado, seria sabadeira. Se fosse na sexta, Isso. seria... Isso. E aí eu fiz. E aí teve uma sessão de um amigo meu, de um pai de santo um amigo meu, que ele estava fazendo uma comemoração para E a Padilha cantou. E aí e estourou. Itou. Alguém gravou e alguém botou no TikTok. Eu não uso muito TikTok, uhum. né? Ah, uh, e alguém botou no TikTok e aí deu, aí ficou. Porque foi uma. Como enfim. é que a gente fala quando a gente pega uma música e, fa... e adapta e... e faz um. Porque É grandes... A palavra certa. É, eu é, né? não sei, tem uma palavra que Exatamente. a gente fala quando a gente pega uma música, tá uma música e bota outra, outras palavras, mas isso. com a mesma, com a mesma e letra. E ela mudou ali, mesma... algumas coisas, e, né? E, muito... e isso é uma coisa normal, porque normal. Uh, quantos pontos, principalmente de eixo, enredos de carnaval Hoje são pontos. Exatamente. O, o, o que tu fez foi o que sempre foi feito dentro da Kimbanda, né? É, é, o, é o ponto, é a música, é, é o samba, é o pagode, é a música, é a música que vem já do negro, que vem da raiz africana, e que é adaptado para um ponto, às vezes, de, de, de um banda, um ponto de quimbanda. Nada de diferente. Exatamente, mas é que infelizmente as pessoas Só que tomou por porção por causa da é, questão do gravar isso, e do botar, botaram na botaram mídia. Botaram na mídia a minha a minha tem uma voz mais grossa, né? Enfim. E hum. aí explodiu. Comentários bons e comentários ruins, né? Isso é normal. E eu amei. Simplesmente e, e como assim é que, E como é que é esse ponto? É uma deusa, uma louca, uma feiticeira Aí ela fala assim Quando chega na curimba, levantar a poeira E aí ficou, explodiu E aí o resto eu não sei Porque ela que canta bem louca, bem tudo Mas é assim Assim que ela é, assim é a essência dela Ela não muda É que nem o povo é que agradar tira o seu sorriso do caminho É um samba? Tem vários, é um samba, né? Tem vários é, é, tem vários é o mesmo, é né? um pagode é. Exatamente, tem vários. Mas as pessoas pesam porque são seres humanos, né? Sim, mas é difícil bem de ou lidar. mal, falem bem ou falem mal, mas falem, falem com e aí vontade. E aí começou essa questão de é, gravar ela, de mostrar sim, ela. Sim, sim. Eu nunca gostei muito de me expor assim, né? Porque eu tenho a minha vida. Aí sabe de uma coisa? Uh, se tornou uh, que eu parei e pensei, por que não? Cada um tem uh, a sua... A sua fé, enfim, o seu trabalho. Então eu falei: não, eu vou trabalhar sim com a religião. Eu tenho uma guardiã maravilhosa, eu tenho um dom sim. Eu sei a mulher que eu sou, tanto no meu lado pessoal como no meu lado profissional. Não divulgo muito porque é um particular meu, né? Cada um usa das mídias como quer posto adoro estar postando divulgo meu trabalho sim eu só não sou aquela fã de estar fazendo conteúdo entendeu isso não eu sou assim eu sou eu e é isso aí e aí um vai passando para outro quem gosta do meu trabalho e é ótimo assim do jeito que tá. eu sou assim e por causa desse jeito a senhora a você, eu não posso falar de senhora ah não é, né é, é, ai, não, ah senhora, não né não, não senhora não ah não se tiver você uh, uh, você seja além de ser uma mulher bonita uma mulher elegante uma mulher bonita além da Maria Padilha também chamar muita atenção sofre ou sofreu muito preconceito né nessa questão de ser mulher além de ser mulher ser bonita ser uma mulher que chama atenção de pomba gira que se veste bem isso tudo uh, uh, tem muito preconceito das pessoas dentro da religião hum. e, e se esse preconceito se ele te atrapalha muito muito preconceito. As pessoas, hoje em dia, elas não sabem admirar. Claro, não são todas, né? Mas tem, assim, ó, vamos botar lá, 100%. 50% lado positivo, 50% negativo. Né? Elas não sabem te elogiar. Tem pessoas ruins, tem pessoas que são invejosas, tem pessoas que, que são de uma índole, enfim, tem sim. Tem muita crítica e é difícil lidar, sim. Mas também tenho o meu público, meus seguidores que eu amo, que me mandam mensagem de carinho, adoram o meu Mas jeito. Você já se sentiu perseguida por causa dessa cidade. Eu, eu atacada, né? vou atacar ela porque ela é mulher, porque ela já. é bonita, porque ela é isso. Já. Já. Tanto pela minha guardiana, já, assim, Pelo jeito dela. Enfim, então a gente chega num, numa etapa da vida da, gente, da vida da gente que a gente tem que manter uma postura. Uma postura. Saber com quem a gente vai uh, abrir, se comunicar, falar, ter um contato, e quem tem que assistir a gente de longe, pensando o que quiser, enfim. Porque a gente não está aqui para agradar a todo mundo. Eu tenho que agradar a mim, os meus, o meu pai de santo e quem eu gosto. E quem gosta de mim vai ser recíproco. O resto, falem à vontade. Eu não me preocupo hoje, mesmo de verdade, o que falam, o que acham, o que pensam. Falando em pai de santo, qual é o seu segmento hoje? Eu estou com o pai Carlinhos Joshum. Maravilhoso, meu papito, que eu tenho um carinho, e vamos definir ele assim numa palavra que eu tenho comigo: uh, felicidade, fundamento, maestria. Já passou de uma palavra: né? conhecimento. Raiz, <laughs> né? Me ensina diariamente, porque eu vou ser uma eterna filha. Né? Você sim, do meu pai. Porque eu acho que tanto a minha guardiã, a minha mãe, né? a mãe Oxum, me deram o caminho. Porque a gente se perde, né, pai? Eu acho que acontece várias coisas na nossa vida. Que por erros meus, eu não culpo Maria Padilha não, em nada. A gente, nada. É a mesma coisa eu digo. Eu não culpo em nada. Em nada. Porque eu sou uma. Eu tenho um defeito. Eu sou carente. Quem culpa, quem culpa é a, a, a. Como é que eu digo? A própria internet. Exatamente. Né? Eu tenho um defeito, pai. Eu sou muito carente então assim Oxum, né? uh -huh, eu sou muito carente Ai, sou. mas também assim quando ferve hum. o mel ah, meu amor meu amor aguarde que olha bom né mas eu tô muito feliz hoje onde eu me encontro na minha família religiosa essa palavra se encontrou se me encontrei Maria Padilha me deu o caminho que eu precisava e mãe Oxum me deu o equilíbrio a paz que eu precisava. Eu tô num equilíbrio assim, total na minha vida. Mudei sempre que eu tinha erros, cometi, eu era muito explosiva, né? eu tinha uma mania de defender, tomar as dor pelas pessoas erradas. Vamos dizer assim. A advogada do. É, eu tomava dor por eu amar, por eu gostar. Isso se eu gosto, eu sou assim. Só que tu tem que ver se o outro lado é assim contigo. Reciprocidade, né? Na tanto na tua frente quanto nas tuas costas tu tem que ser o mesmo, tem que ser reto, né? Então eu sempre pedi para Maria Padilha quando eu tava mais perdida, eu vou dizer triste, carente, era eu e ela e a minha mãe, né? E eu pedi. Eu preciso de uma pessoa. Tanto que quem uh, trilhou e trilhou porque eu errei, errei mesmo. Foi a Padilha. É, eu quero, não foi nem eu, Patrícia. Porque eu Patrícia estava errando. Eu, Patrícia, estava perdida. E ela chegou e disse. E eu nunca vou me esquecer a data dia 2 de novembro. Era dia dos mortos. Ela chegou, eu estava numa situação muito ruim da minha vida em relacionamento, e, a, a religião também. Não, tava tudo errado. Tava bem triste. Tava quase, vamos dizer assim, não vou falar depressão, porque eu não não sei. É Se realmente era isso que eu tava sentindo, mas não era eu mais. E aí, opa, quando tu não é tu, tu. aí, tem alguma coisa errada. Ela chegou e falou: Eu quero falar com o pai Carlinhos de Oxô. Exatamente assim. Exatamente assim. É ele que vai poder mexer onde eu não posso. É ele que vai ajeitar onde eu não, não posso ir. E aí começou. Tanto eu conquistar o carinho, porque o pai Carlinhos, ele é maravilhoso, ele é um paizão mesmo, ele ensina, ele te ensina diariamente, ele tá sempre comigo, assim como eu tô sempre com ele. Só que é diferente, tu vê que é de verdade? Não é interesse? Não, jamais. Eu sempre fui assim, ó, se eu gosto de uma pessoa... A gente, me ajuda aqui. É o galo, isso aí. Ah, tá. O galo, ó. Ah, tá. ah, tá. Eu falei, eu ah, tá. falei. Eu falei. <laughs> eu falei. <laughs> assim tá. Nem vou mexer. Isso só. que corto essa parte. Corto <laughs> essa parte. Ah. parte. Ah. Vamos, tá lá, né? <laughs> então. É isso, gente. Ele para mim é... é tudo e eu sempre tive isso de gostar. Se eu gosto de ti, eu quero te ver feliz. Entendeu? Eu vou fazer o que eu posso, o que tiver no meu alcance para te ver feliz. Falando em gostar, se vocês gostam da nossa entrevista, né? Vocês vão se inscrever no canal, vão ativar o sininho, né? Vou mandar para o amigo. Para Inimiga, para quem quiser assistir, né? Cara, olha Eu lá adoro. o que ela tá falando. Vai lá ver o que ela tá falando. E é babado. Comenta aqui no, embaixo do vídeo, né? Compartilhe e fiquem aí conosco até o final dessa entrevista. É, e comentem também que eu adoro, tá? Que vocês. Eu adoro essas coisas. Vocês, o, os próximos convidados. Deixa aí quem que você quer ver sentado aqui na frente, a gente fazendo todas as perguntas que eu sei que vocês querem saber. Vocês são fofoqueiros, vocês são catadeiros, também são vocês querem saber. Nós, né? Igual a nós, né? Vocês querem saber tudo. Então, deixa aí nos comentários quem que vocês querem. Não, não tem problema, pode ser inimigo, amigo, pode ser. Só tem que ser gente, pessoas, quem tá? Entendo. Que animais a gente não tá recebendo a gente <laughs> não tá. Mas pode ser que pode vir a parte, o pet um dia uns pets aqui, mas por enquanto a gente não tá recebendo ainda. Seguindo, e também se inscreve no canal, além do canal, no Instagram também, arroba lá e segue, pessoal. Segue lá que tem os cortes lá uhum. também. Vai ser... E as próximas novidades. A gente vai colocar. Então, seguindo, falando uh, nessa caminhada, né? Quando chega no Pai Carlinhos, tá? Maria Padilha te deu um segmento e um caminho. Sim. Uh, tu deveria ter muitas amizades. Teve que eliminar algumas. Sentiu que precisava de, de alguma... Uma. Vamos fazer melhor a pergunta. Em questão de amizades, o uhum. que que mudou? Ah, mudou muita coisa, né? Porque não é, não é... Não são todos que sentam na nossa mesa, tá? E vão <laughs> dar valor a comida que tu serve. Entendeu? Então, o pai Carlinhos uh, me deu uma... Me abriu minha visão. Me deu discernimento. Me fez enxergar. Faça... Por quem faz por ti. Seja intensa com quem é intenso contigo. Eu nunca vou esquecer de uma frase que eu carrego até hoje. Não seja confete para bolo da festa dos outros. Apenas isso. Em questão total. Tanto da minha vida, tanto em questão religião. Porque às vezes, pai, tu apenas é um confete naquele bolo uns um se julgam como a palhaça, tá aqui e não tem o carinho pela tua guardiã ou por ti, uhum. tu entende? Então a gente tem que selecionar. Que nem eu falei, a gente chega num patamar que querendo ou não a gente tem que ir aonde nos querem bem, aonde vão uh, ter um espaço, te tratarem bem. Eu, fazia, eu faço, né? Festa aberta. Enfim, mas eu estou pensando hoje em dia se realmente vale a pena ou não. E, tá, e, e qual a. Dessa, bom, continuando em amizade, uh, qual foi a tua maior decepção? nessa Nesse caminho, nessa caminhada toda, qual a maior decepção? E qual a maior alegria também? Eu acho que uma coisa anda lado a lado da outra. né Decepção muitas. Mas essa decepção. Vamos deixar mais pro final. Ah, eu achei que eu ia fazer um corte <laughs> agora, gente. Não consegui. Não, não, não. Entendeu? O pai Diego, ele, ele é fim. assim. Não, ele não, tem vou... tá ele tá vibe, tá ele tá que vibe. Ele me. Entendeu? Ele tem que me, me dar um. um adoro. Dar final, saber quem tá é, Por que é decepção? Mas eu já queria entrar no assunto, gente. Tá bom, vamos deixar é, para lá. Falando que ela tá falando agora sobre. Nós estamos falando de amizade. Vamos manter o clima. Vamos. Aí em diante, tá. Uh, a gente começa a família Maria Padilha. Sim. Né? Aí eu acho que a, a senhora conseguiu ver com seus olhos que a Maria Padilha é a família dela, precisa né? Claro. E como lidar, né? Porque eles saem para de eles agora a mãe para de sala, Sim. Né? Que eu não sei se tem alguma diferença ou a senhora se vê como a mesma, porque tem gente que diz, não, eu sou. O religioso, agora não. Agora eu sou a diferença sim. da religiosa e da, e da pessoa para tá. Uh, enfim, da religiosa para pessoa, eu não posso mudar a pessoa que eu sou e sem certas atitudes, né? Que eu tenho atitudes na minha vida, mamacita, né? E também mamacita, Pat Salles, e também mamacita como os meus filhos. Me chamo como eu me porto no lado de feitora de né? onde eu tenho os, filhos, os meus seguidores. Exatamente. Então, são atitudes que eu mudo. Quando eu estou fazendo religião, eu estou passando fundamento, maestria, amor e carinho para os meus filhos. Fazendo religião, explicando religião, ensinando religião para quem quer aprender. Falando quem quer aprender. Uh... É muito complicado hoje entrar pra dentro de uma casa de religião e a gente queria informar que o sabão ele é de coco porque ele é de coco. Porque a gente Sim. fez ele ser o sabão de coco. Sim. E aqui, aquela pessoa, ela não concordar ou não querer se adaptar? Tu tem essa dificuldade dessas pessoas em lhe procurar? Tenho muita. Algum, Vamos dizer assim, ó. Os meus filhos que estão comigo. Hoje, não tenho, né, porque ou é como eu faço, ou a mesma porta que tu entrou, tu segue, faz o teu angu, procura outra pessoa, que tu não vai mudar, que tu não vai querer aprender nada a não ser a tua razão, enfim, tu tem que ter uma raiz, eu tenho a minha, então eu sei o que eu vou estar tá passando. Né? Independente de qualquer coisa, respeitando todos, quem faz assim, quem faz assado, enfim. Né? Mas uh, já tive, vamos dizer assim. Já tive, porque hoje eu já falo. Se é pra querer aprender, eu tô disposta. Se quer, só que eu vá lá, enfim, porque a mamacita, porque tem um carinho, às vezes acontece, uhum. tudo bem. São coisas que a gente tem que aprender a lidar. Tu ensina para quem quer aprender. Tu faz para quem quer aprender. Tu te tu impõe certas coisas que vão valer a pena para algumas pessoas. Então, hoje é assim que eu que eu lido, né, em lado religiosamente. E falando esse lado religiosamente, o público hoje, eu acredito que é o novo, né? e eu acho que falando em exemplo né e eu acho que a gente tem que seguir aquela questão para essa nova linhagem quem vai vir né sim a gente, a gente tem que porque eu não tive vamos botar assim ó eu acho como o pai Mateus acho como, lá no início teve um exemplo uma inspiração assim né um, inspiração no meu começo ah, eu me inspirei eu acho que não tinha muito. Tanta internet. É inspiração assim de mídia não. A minha inspiração sempre foi a Carmen, pela mãe de Santo e pelo jeito dela Falando de cuidar inspira... dos filhos. Falando inspiração em inspiração e mãe Carmen, teve algum problema já com outra casa de religião por um filho ter uma inspiração na Maria Padilha ou na Senhora? Já, já, muitos, né? Porque é que nem eu falo, eu dou liberdade para os meus filhos. Eu sou uma feitora, uma mãe e uma amiga em primeiro lugar. Então eu não vejo problema de um dia um filho meu ir lá na tua casa de visitar. Visitar. Porque toda pessoa tem que ter caráter. E o que os meus filhos são na minha frente, eles têm que ser nas minhas costas. Senão para mim não me serve. Então eu não vejo esse problema de fazer esse ciclo, entendeu? Não, eu vou te proibir. Não. Eu não proíbo ninguém de nada. Quem sou eu para proibir alguém de alguma coisa? Eu dou caminho e eu ensino. Tem coisas que não dá, tem coisas que dá. Agora, se um filho meu admira, tem uma admiração por vocês, vamos falar assim, que a gente está aqui. Por que que se eu não posso, um filho meu não pode ir lá, na casa de vocês? O que que vai mudar? Se eu tô entre pessoas que eu confio. O que são na minha frente vão ser nas minhas costas, tá tudo certo. Agora, sim, tive muitos problemas. Muitos problemas. E depois, é, como é que é? Vem aquele tapinha nas costas, né? Quando eu fizer uma, um é, lá, Exatamente. Exatamente assim. É ridículo, tudo. entendeu? É exatamente do confete em bolo de festa uhum. dos outros. E uh, uh, você demonstra muito essa situação, essas, esse amor, essa coisa de mãe, sim. essa coisa de família, essa coisa de, de mãe. É, então, te, eu, eu acho que tu já teve muitos filhos que tu levou pra vida, né? E. e uh, ah, Voltei na questão da decepção. <laughs> Com a decepção, né? Uhum. Que a gente sabe que a senhora já teve. E como depois fica. Porque daí, né? Sai a, a mãe, sai Sim. e entra a pessoa. E vai entrar o próximo. E como tu, tu já deixou de te abalar por causa disso? Tu já ficou mal por causa disso? O, o que isso já te causou? Porque Sim. toda mãe. Tem esse lado sentimental. Tem. E eu vejo que tu é muito sentimental Só. com as questões com esse tipo de questão. Até onde ou antes isso te abalava ou te permitia, e hoje o que, que mudou em relação a isso? Amadurecimento. Eu amadureci comigo mesma, pro meu bem-estar, né? Porque sim eu tive várias situações com filhos que <laughs> arrasaram comigo. Que tu não espera. E que nem eu falo sempre nos meus stories, sempre. Eu não erro com filho. Isso aí eles podem ter certeza. Que um dia eles vão ver. Se não ficaram porque não quiseram, isso é um problema de cada um. Mas eu nunca errei. Porque se eu erro, eu sei reconhecer. Sim. Então eu não deixo criar essa situação. Mas tive, sim, várias, várias excepções e ficava muito chateada. Chorava. Chorava bastante. Queria entender. Me culpava. Onde eu errei, chorava. Chorei muito. Muito. Hoje eu não choro mais. Não te permite mais. Não, não me permito. Foi, foi bom e acabou. E as portas estão abertas ou fechadas? Né? Aí depende. Esse tipo de filho ou para esse tipo de pessoa. Né? Depende, depende muito. Eu sempre falo, venham, conheçam, para mim analisar e vocês também me analisarem. Pra ver se vai dar certo. Porque as pessoas acham que a gente é obrigado a aceitar, né? Mas as pessoas é. não. A gente pode não querer não, também. Não. Ou, ou um tipo de pessoa, ou exatamente, um tipo de personalidade. Exatamente. Tu ajudar, porque é ajudar, fazer alguma coisa, tudo exatamente. bem. Mas agora conviver, a gente. As pessoas têm essa obrigação, ah, tem uma casa aberta, então quem é tu obrigado a aceitar, aceitar filhos e conviver com a personalidade exatamente. daquelas pessoas. Não, a gente pode não estar tá afim também. Eu prefiro uh, 100% os de verdade. Não quantidade. Qualidade. Qualidade, Qualidade é tudo. Eu posso ter dois, três, quatro comigo. Quero o que eu queria, né? Mas enfim, não ah, rolou. Mas agora tá chegando aqui uma, per uma pergunta que todo mundo hum. quer saber. Que eu acho que tá estourada essa pergunta. Todo mundo quer. Tu não vai dizer que é pra ficar final. <laughs> Ai, eu tô adorando. A, a mamacita hum. está solteira, casada, enrolada, desimpedida na pista. Como é que tá o coração, a vida amorosa? Olha. Come... O que estamos que, uh, recebendo aí pretendentes ou não, não que que cartinha de correspondência o que que a gente que vai nem eu falo solteira sim sozinha nunca né <laughs> mas estou solteira mas sozinha nunca entenderam é, muitos convites estamos muitos muitos convites uhum. né? <laughs> É <laughs> qual tipo de convite? Gente, um convite assim para jantar, almoçar, ah, um convite... vários convites, vários para jantar, para almoçar, para viajar, né? Religiosos? Religiosos. Também. Ah, solteiros ou casados? Casados ou solteiros? Olha, vários. Isso é uma coisa que, que que incomoda? Ou já te ou já te trouxe dor de cabeça por causa disso? Olha, Porque é... não tem como não perceber a chegada da Sim. mamacita num lugar, né? Num Adoro, evento, num... Adoro. E aí, como é que eu faço. Assim, ó, é que nem eu falo, né, gente? Uh, o problema, eu sou solteira, né? Eu não me incomodo se tu é. Sozinha nunca. Solteira. Sozinha nunca. Solteira, sozinha jamais, né? Mas assim, ó, eu não me incomodo. Se é casado, quem tem que dar o respeito é a pessoa que é casada. Até porque se eu sou casada com alguém, eu me dou respeito. A gente não responde, a gente não olha. Tem uma vida. O outro tem um relacionamento aberto que hoje em dia eu acho super bacana. Então, ó, vamos ter um relacionamento aberto. Que é tudo de bom, né? Mas seja sincero, pior é eles que ficam mentindo e coitado das pessoas, né? Uhum. Mulheres e tal, que. Mas saber que a gente Não já passou sinceros por isso e uh, falar que o Matheus tem são... um relacionamento aberto perante a internet, hum, né? Sério? Se eu tivesse, eu Falaria... ia falar? Tranquilo. Tranquilo, Eu, né? eu traria até o um podcast. Eu, é ia achar... eu, eu, eu ia achar só o Por que que eu ia? Fazer. É por que que eu ia porque porque que... Responde, né? É isso que eu falo. E tá pai. jogando ali, ó. É isso que eu falo. As pessoas fazem telefone sem fio. Tu entende? Ai, elas vê uma historinha. e aí já. Essa questão da sexualidade é um tabu? É. Olha. Por que, que as pessoas têm tanto interesse vou te dizer uma na, coisa. No, Com quem tu tá, com quem não tá, por que que em tá. fetiche, então, porque... das pessoas, vamos dizer assim. Só pode. Porque, vamos porque é dizer, tu tá ali, né? A senhora tá ali, de conta, não é, não é a mãe, é a parte que né? É a mãe. Ah não, tá mas ali, é... vai para festa, tudo sem querer mostrar uma perna de uma pessoa desconhecida, alguma coisa. Uhum. deu, já tá deu, junto. Já tá aquela, aquela tá Um manda tá pro outro. E, as, e tem Quem situações é tem é é, exatamente perna. e tem situações que tu tá com amigos que não uhum. tem nada a ver. Gente, eu tenho muitos amigos, uhum. né? Eu me dou bem com muita gente. Não, mas se tu tá do lado, a pessoa tá dirigindo e eu posto, eu tenho que botar meu amigo. Uhum. Eu tenho que fazer um story falando para não dar e gerar assunto, uhum. que eu acho. Isso incomoda me incomoda porque se eu tô se você com alguém tem dar satisfação dar satisfação com quem eu tô então hoje eu não exponho muito assim com quem eu tô <laughs> ou com quem eu saio enfim até porque tem coisas que não dá para expor uhum. né tem, bom, coisa pra expor. tem coisas que não dá para expor tem coisas que não dá para expor né Eu sempre sou muito sincera eu boto minhas histórias sabe como é que eu sou então tem coisas que não dá para expor <laughs> né ou, ou é para expor tudo, não é para expor é, nada. É? entendeu? Mas tem sim, tem muitas pessoas que, claro, tem coisas que a gente guarda segredo, e é que a gente eu, pode te falar. Disse assim, tem que ter uma certa postura, mas parece que as pessoas acham que essa questão de vida uh, sexual, amorosa, descredibiliza não. a parte espiritual. Exatamente. exatamente é uma coisa, exatamente. outra coisa, exatamente. Não tem nada a coisa. exatamente. Até porque tu tem que viver. Tu é, tu tem, tem exatamente. Chute, tu e é... E todo mundo tem. Mas tu é, ah, tem que Exatamente. Exatamente. Aquela, aquela situação, mãe. Eu conheço muitos, sabe? Que estão uhum. na cabeça, que estão com uma guia e fazendo oral no corredor. Eu Calma também. Gente. Eu conheço. Eu também. Eu e estão na De mídia. Saúde. Tanto na mídia. nos dois lados, né? Tanto Mas pro Sagrado é. ou, e tanto pro Exu, né? Mas são né? pessoas que julgam. Julgam. Horrores. e Fazem pior. Estão ali, fa ali falando assim, ó. Fazem pior. Como se fosse, só, só faltou aquela nuvem do Chico Xavier, tá ligado? Aham. E o Santo... Ah, e o tanto... não é horrível, ridículo. ridículo. Eu acho que para mim são pessoas que não têm autoconfiança em si mesmo Não sabe quem são. Tem que se esconder atrás de alguma coisa. Uhum. Eu não. Eu sou feitora, sou mãe, sou amiga, e muda as minhas atitudes. Agora eu não posso mudar quem eu sou. Eu não vou esconder de um filho que eu sou, do uhum. que eu gosto, do que eu não gosto. Falando hum. em gostar ou não gostar. Hum. Ah, a, essa, essa questão de, da, da, da sua vida. E que as coisas. É solteira. Solteira para homens, para mulheres, para pessoas. O que que tu procura? Já que uma pessoa solteira, não sei se procura, tá? Uhum. Mas o que, o que se gosta. aparecer, as pessoas, né? Esse, o que que gosta? Se aparecer, o que que acontece? Como é que é? Eu vejo de quando a senhora abre uhum. ali a caixinha, uhum. é muito. Eu vou... É muita pergunta, é sim. Muita Eles pergunta. me perguntam muito de sexo, saber. É, me perguntam muito. Nosso... É, eu não o sei, acho que eu nosso... devo ter uma cara de professora. Não sei, né? Mas eles me perguntam muito, eles têm uma curiosidade. E eu não tenho problema em uhum. falar nada. Mas muitas é. vezes, às vezes não é por maldade, é porque às vezes as pessoas têm um problema com isso. E exatamente. não tu fala, é, tu, é, tu influencia. Então as pessoas sentem eu adoro. vontade uhum. de, eu de, adoro. de fazer certas perguntas que às vezes não vai conseguir fazer. Às vezes é casada, não consegue fazer com o marido. Às vezes é, é ali na sua vida, dentro é, da de casa, é não pode vamos falar. Vamos falar, né? Agora falando também hum. da questão de sexo, né? Que nós estamos aqui. É, é, mas é isso. Você, as eu pessoas vou... não conseguem entender que o religioso... Ele atende pessoas que sofrem com um problema. Não, e que o religioso não é, banheiro, Ele, ele arrota, ele ele, ele, é ele, ele, ele ele Exatamente, o que a gente tá, tem tá que, contexto, que dar um auxílio, gente. um caminho, fazer alguma coisinha, né? Uhum. E ele e uma não atende. A caminha do lado da outra. Exatamente. No lado. Igual aí, é, não é. tem mais nem menos. E aí? Bom, o que, que eu vou te dizer? Em questão. Do que, que tu me perguntou em questão do. Se... Ai, tô até me perdendo, é tanta coisa que eu tô falando. Tô, tô até... Os interessados. Ah, pode ah, ser interessado, interessada. Como que. Eu que sou que desbloqueada, pode? né? Entendeu? Eu <laughs> Então a gente viu quem quiser mandar e-mail, carta, fotolog, todas essas coisas tudo. Pode ser menino, pode ser menina. É, eu não pode tenho, eu tenho problema, assim, eu gosto de conhecer pessoas. Porque eu não posso dizer assim, ai, uh, eu não sei o que vai acontecer amanhã, ou daqui a pouco. Não tem como a gente ter o que vai acontecer, quem eu vou conhecer, né? Então, já me relacionei com meninas, sim. E claro, mas eu gosto de homem, né? A gente está bem claro, né? A minha opção é homens, mas eu não tenho problema em aproveitar a vida né? que nem eu falo, quem não transa não é feliz com porque certeza. eu tenho certeza disso, sabia? eu, eu, eu tenho, tô chegando eu certeza, a essa é, é comprovadamente porque e quem não, tem, transa, não tem explicação para ser quem coisas. não transa fica reinando, aí sempre tá com problemas quer saber de, com quem que quer tu tá saber, fazendo aí se interessa, então tá tá sobrando tempo não está ocupando não está trabalhando não está ah, não está fazendo nada que, não, não são felizes. ah mas então não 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 então não se encontraram ainda não chegaram até não não tem alguma coisa não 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 pai. Não, que tá não, causando, né? então não, não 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 é não, vezes, pai, o, não, um não, não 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 é bem complicado. Tem que ter. E, que ter. e essa questão de, de, de relacionamentos também. Hum. Uh, essa questão de estar solteira hoje é uma opção? Ou é porque não encontrou a pessoa certa? Ou é, ou é traumas também? Uh, vamos dizer assim, ó, é um pouco de trauma, porque eu tive relacionamentos assim bem complicados. Tóxico? Né? Tóxicos demais. Né? E eu sempre fui muito independente. Né? Pelo sempre. lado é bom ser solteira. Ótimo. Ótimo. Porque eu acho que no momento certo eu vou encontrar a pessoa certa. Não adianta eu querer, eu procurar. Eu tô feliz, assim. Mas existe uma cobrança de ter que ter alguém ou não? Olha, não. Porque tem uma pergunta muito idiota, uma coisa que eu uhum. vejo muito bem na internet. Sim. Que pra você fazer amarração, Ai. você tem que ser casado. Se você não for casado, você não pode ofertar um trabalho de amarração. Tipo ah. assim, ó. Uhum. Eu acho que eu acho que <risos> isso vou <laughs> falar. Ai, me segura que eu tô ficando ah, louca. Liga o microfone. Você liga o ah, microfone. Tá... Gente, tá muito bom na live, pô. Tá... Tá Você tá liga bom. o microfone. Tá... É? Na... tipo Calma, respira fundo, toma um cafezinho. Toma mais um. É, cá, toma mais um. Hum. Mas, tipo hum. assim, ó, na sua visão, né? Uhum. tem que ser, vamos botar, tem que ser rico, bilionário, tem que ter um relacionamento, fazer um trabalho de amarração. Pô, acho que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não tem nada a ver, tu tem que ter axé. Tu tem que saber o que tu tá fazendo. Isso se né? Isso se tem, não é porque ah. eu tenho que ser casada pra mim poder. Ai, tem que ser casada pra. Não, pra mim não existe. Sabe por quê? Porque tem muito casamento de mentira. Uhum. Tem muita patifaria, né? Tem muitas coisas que já aconteceram em vários casamentos e as pessoas aceitaram, estão aí. Não tem nada a ver né? com espiritualidade. Não tem nada a ver com espiritualidade, não tem nada a ver com nada, Até são porque, escolhas. Vamos botar o um exemplo, né? Edimar Macedo é dono da, da universal, né? Ele tá lá grudado com a esposa dele orando pelas pessoas. Não, ele é o Ed tá sozinho ali, orando, e fazendo o, o, a, a fé perante os. É a tua fé. Pronto. E é tão bom, né? Eu tenho, eu tenho bastante axé, porque eu. Eu, eu não tô casada porque eu não quero. Sim, eu já tive opção. várias. Por uma, por uma opção. Já tive opção em querer em assim, vamos dizer, ah, eu te banco e tu casa comigo. Inclusive, por muitos pais de santo. Foi uma opção minha não querer. Eu tenho que estar com alguém porque eu gosto, né? Em primeiro lugar. E também tem que caminhar junto comigo. Tem que ter um padrão que eu tenho. Isso eu impus para mim. Porque ah, o meu cartão de crédito tá cheio ou tá falido? Não, tem que estar tá cheio. Ah, não. D dividir um X não, não dá, né? Tem não, que não, que tem não. Que comer porque bem. daí não, eu já... Não, não, não. Não horrível. Não, não, não horrível, sabe por quê? Porque eu já acho que é do homem, né? Ele tem que ser cavaleiro. Uhum. Não quer dizer que, ah, essa pessoa precisar dividir uma conta, estar junto comigo, nós não vamos se ajudar. Tá. Então, no primeiro encontro, o homem tem que pagar tudo ou não? Tudo,

a né? de novela, uhum. ele acha que tem que pagar a mulher, entendeu? E tá tudo bem. Tá e, bem. Tem, e tem público pra tudo, né? Tem, tem público bem. pra louco. Você, ela vai sair só tudo. aceita o que tu quer aceitar. E tu só é o que tu for ser. Entendeu? Simples assim. Eu não aceito. Vai sair, a gente vai sair. Eu vou botar uma Mas boa roupa. Acho, tem um bom visão. perfume. A mulher, é o que não entendi que já vai... tem um investimento todo de se maquiar, se perfumar. Chegar claro. lá e pagar o X. Um, Mas... né? A mulher já gastou não. pra estar ali, né? Comigo, não. Não, eu adoro o presente. Os meus seguidores me mandam presente, me mandam um Pix. Eu adoro, eu adoro ser mimada. E eu também mimo. Mas tudo tem que ter um começo. Ai, a mulher não pode ajudar. A mulher pode ajudar. Claro, se tu tá junto, tu tem um relacionamento, vai ter horas, ai, ah, me apertei. Não, tudo bem, tudo certo. Dependendo também da ocasião. Tem que ter muito sentimento. Porque senão não rola. Mas só tem que estar tá forte. É, tem que tá... ah, estar tá muito forte. Tem amarradinho. Tem Ah, bota muita pimenta ali, muita pimenta, várias qualidades de pimenta para ficar bem quente. Porque senão. Já teve proposta para sair do, do Rio Grande do Sul? Já. Até fora do Brasil. Não saí por causa do meu filho, né? Eu tenho um filho de 14 anos, o Cauã. Então... E é da Macumba? É, é da Macumba. Gosta? Gosta. Gosta, boteia. É. Não, ele gosta, ele tem o um amor pela, pela Maria Padilha, assim, então, ele gosta. Eu eu já percebi, né? Falando em Maria Padilha, né? Uhum. É, a sua casa é movida por Exu, né? É. Kimbanda. Kimbanda. Por quê? Porque os meus Exus não são uh, vindo falangeiros, né? Pela Umbanda. Uhum. Me caciquei, muita gente me pergunta, me caciquei, mas não culto mais a Umbanda. Uhum. O que eu tenho? Minha casa, meus Exus são de legião, uhum. né? Que o fundamento está. No, na cabala, isso e, e... é um fundamento de legião que eu sigo, que sempre foi o que a padilha seguiu. É ela, é o caminho dela, entendeu? Uh, santo. Tive minha iniciação com meu pai na nação. Mas... Mas é uma coisa, vamos ser sinceros aqui, é uma coisa que te. Me doaria e largava a minha padilha? Não. Tô sendo bem sincero. Tem muita sincero. gente que faz isso, não, né? Tem. O santo pra mim é tudo e tem, não quero saber, né? Tem, tem muita gente eu respeito. Mas é que nem eu falo. A minha parte de nação. Eu fui julgado na internet por causa Foi? disso. Oi, eu também sou diariamente. Eu tenho falado que Maria Molombo na minha vida Ai, é tudo. Mas eu sou. Mas aonde fica Ai, em manjar? Falam. Exatamente. Falam também. Gente, não tem nada a ver. Nada a ver. Eu tenho na minha cabeça são religiões diferentes. É não que não tem cada nada a ver. Totalmente diferente. Cada... Mas como é que eu não vou ter um amor maior pelo espírito que teve comigo desde o início, nas minhas piores dificuldades? Claro. as minhas maiores dores Concordo. No meu, nos meus choro Concordo. entendeu Concordo. Eu não tenho vou entrar na internet vou dizer assim não é mãe manja é tudo Maria Mulá vou pra pensar agradar nela pra agradar a internet não, não eu também não eu tenho muito meu ponto de vista que nem eu falei eu respeito todo mundo muita gente me pergunta ah, quando é que vai ser o batuque da Maior só um pouquinho eu devo satisfação pro meu não. pai de tanto pai o Joachim querem perguntar, vão lá e perguntam para ele porque, o que, nossa, que é, como nossa... é que pode, o que, que ele pode fazer. E a geração seria para ti. Pro teu. o teu, teu fortalecimento. Sim. Ponto. Pra... Ponto. Isso e isso foi coisa... conversado e deixei bem dito pro meu pai. E ele sabe. E tem. Uh... Bom, né? E aquele público que, que vai te procurar, uhum. né? Vamos dizer porque Está é... saindo áudio aí no microfone? Tá saindo áudio? Tá. Porque aquele público que vai no... Te procurar, já te procurar sabendo... Ele quer que em banda. Uhum. Né? Ele não tá te procurando porque ele... Ai, quero, quero ir pro ah, santo. Muita gente, muita gente quer. Quer é que eu. Ai, ah, eu queria. Não. Faz o seguinte, meu amor. Eu indico, né? Tem muitos. Primeiro, com certeza, o meu pai de santo, uhum. né? Mas eu dou liberdade total. Mas não tu lava no se banheiro. Sentir... Ah, por favor. Não lava né? no Guaíba. Ah, na praia, né? Caso. É praia, então né? Comigo aqui. Vamos lá na praia fazer tudo direitinho, ver a lua, ver uhum. tudo certinho. Né? Que muita gente não vê. <laughs> né? Então vamos lá ver certinho. Mas são os bons, né? Então a gente não. Eu sou assim, eu falo o que eu penso. E quando vem me perguntar nação, sim. É eu e meu pai. É um particular Ai, meu que... e dele. E eu, o eu, eu, tá um ótimo. assunto que a gente abordou agora, que é uma dificuldade tão grande das pessoas falar que eu não consigo entender o porquê dessa se dificuldade. De falar a verdade. Né? Não, porque. <laughs> é. Mas ninguém não é obrigado a ter orixá. Acho é que tem, eu acho gente que não só tem só afinidade, na si, claro. é verdade. Entendeu? Uhum. Eu já tive, a gente já teve tanto, né, Matheus? Eu falei, Pai, eu não quero ter santo. Sim, claro, e tá tudo eu bem. Vou te respeitar e tá tudo bem. Claro. Concordo. É obrigado a ter feito. Um segmento Numa coisa que claro. muitas vezes as pessoas não acreditam, muitas vezes não tá preparado. Ah, vezes não mas não eu, eu fui então. numa casa, que a casa disse, se eu não tivesse santo, uh, o meu problema é eu ia perder tudo. Que a gente vai dizer, Entendeu? né? É que o problema é que tu tem que falar o que acontece. Tem é. situações. Agora, tu pegar uma situação que não tem necessidade, eu acho que tu tem como ter não, outras não. armas pra, pra te jogar. Né? E, tipo, assim. Ó. E uma coisa que eu também tenho a concepção é que ninguém é bom em tudo. É. Óbvio. Tem sempre alguma coisa, tu pode ter tudo, tu pode claro. ter um conhecimento de muitas coisas, Sim. mas tu sempre vai te destacar, tu sempre vai te dedicar, tu sempre vai ter mais alguma coisa a oferecer num lado, claro. num segmento, num... lógico. Então eu acho que até o especialista ou médico, ele sempre é especialista em uma em coisa, algo. em algo isso. que ele tem domínio, não que ele não entenda, não estudou para aquela outra coisa. Sim. Então eu acho que é mais ou menos por vai aí. Isso. Se todo mundo fosse padre, não existiria o pai de Santos. Se todo mundo fosse pai de Santos, não existiria padre. E tá tudo bem? Né? Exatamente, tá tudo, e tá tudo ótimo. bem. Tá tudo bem. Falando na Maria Padilha, uh, a gente entra agora na festa dela que teve a última, né? Uhum. E eu vi as fotos, eu vi as filmagens. Uma festa que lotou. Lotou. De amigos, principalmente. <laughs> ah, e que... inimigos também, né? <laughs> que faz parte, uhum. né? Até aquele que. que... Uhum. E... <laughs> e como é que foi o preparo pra essa festa? E por que no... agora a senhora disse assim tá pensando Sim. se vale a pena realmente? Sim. Fazer outra. A festa do ano passado foi assim, uns dois meses, eu podia. É, né? é, dois meses ela decidiu. Eu falei, a festa é tua. Quem dá a festa, banca a festa, né? Mesmo. Quem dá, banca a festa. Então é contigo. Maravilhosamente o corte. Tudo ótimo. Fiz o corte em casa, né? Não abro também, uhum. só pra convidados. Toquei a festa numa casa noturna em Alvorada. Lotou de amigos. E inimigos também né? que sempre, sempre vai, vai aquele existir. vou dizer assim que não é nem inimigo é falso amigo não né? então foi incubado que vai... é foi incubado que vai para depois falar uhum. querer botar uma coisinha ali eu uhum. dizer que não tá bom enfim vai para perturbar mesmo uhum. mas o que eu fiz e me dediquei nos preparativos decoração e tudo uh, foi pela minha guardiã pelos meus filhos que também estavam recebendo ali as facas para os deles enfim as obrigações certinhas foi pra... porque eu fico feliz, sabe? Em ver. Eu fico feliz em ver os amigos de Maria Padilha. Teu boi pra Maria Padilha? Sim, boi. Boi pra Maria Padilha, depois de muito tempo, porque eu queria estar no lugar certo, né? Pra ela comer o boi sozinha. Não dividido. Né? Maria Padilha sempre comeu sozinha. E aí andou acontecendo umas coisas, enfim. Mas quem cortou o boi foi o pai Carlinhos, Tranca Rua, né? E ela seguiu, seguiu matando, seguiu uhum, fazendo, uhum. comeu boi sozinha. E, e a festa foi muito linda, então, para mim, assim, é para receber as pessoas, os meus seguidores, seguidores de Maria Padilha, né? Que é um conjunto. Aí tem o um lado positivo e o um lado negativo. Só que cansa. Cansa a gente querer agradar. Eu nunca tá bom. E aí tu vê assim, ó. Eu agrado todo mundo. A Padilha também é incansável porque ela fica até o final. Uh, enfim, ela dá atenção para todo mundo. Sabe mãe falando em festa, uma coisa que eu digo a Maria Mulambo, ela, quando leva ela para visitar uh, uma casa, a Mulambo ela entra, ela sabe entrar, ela sabe sair. Ela não escolhe bebida, ela não escolhe marca. Exatamente. Ela não... Se tá servindo água, ela vai sentar ali, vai tomar água junto. Exatamente. Quando toca peça né? para Mulambo Uhum. As pombageiras querem marca. Principalmente uma cigana de sítio aí. Uhum. Querem quer marca. Só tomo água, uhum. só tomo a Eu só tomo. Leva. Quero freschinê. É, leva, né? Quando eu levo uma entidade na casa de vocês, Sim. não tem isso. Ela, uhum. A mulamba não tem esse. Sim. É lindo, né? Que linda a essência da mulamba. É lindo. Porque a padilha também é a mesma coisa. Não, ela nem gosta de, de marca de champanhe. A Padilha gosta de uísque, cachaça é. É, é, é o que derem pra ela, ela toma Ela não é muito foda Ela não é, sabe ela coisa, tem que sentir em casa É, exatamente Ponto. aonde a Padilha não se sente em casa, sabe o que acontece? Meia volta, embora Porque ela senta Na casa dela E bebe Ponto, Ponto. Dela. Entendeu? Então já teve várias situações De eu ir em lugares onde ela não se sente bem né? Que não é recíproco, às vezes tu trata todo mundo muito bem. E tu vai e não é a mesma coisa. Por que, que não é a mesma não. coisa? Tem alguma coisa diferente? Tu perdeu o tempo. Saiu da né? casa, tu te programou, deixa eu te fazer outra coisa. Gasolina, que tem não tudo, é assim. né, gente? a da... do caderno, as, pessoas né? da... não, as pessoas acham assim, ah, eu vou lá visitar o fulano e é só. Não. É o carinho, ah. é o do... a... teu guardião vai tá fazer que... uma magia. Mas hoje em dia não... é briga na frente do tambor ninguém respeita é os mais novo, é os mais velhos porque daí vira o respeito não interessa tem uns que tem independente se é mais velho se é mais novo é? então aquela discussão de que é da pessoa a ah, rede a social pessoa no meu pé e aí briga na rua e aí o que, que tu vai fazer por isso que eu hoje eu seleciono os lugares que eu levo a minha guardiã porque eu sei o valor que ela tem eu sei que ela vai lá para fazer magia uhum. e não outras coisas né? Agora, se vierem caçar confusão, jamais, eu sempre falo para ela, sempre te defende, porque tu tá, é eu, sim. né? É Mesma os meus, que eu penso. né? Jamais, porque hoje em dia, no mundo da macumba, tem muita gente ruim, e muito mascarado por aí sim, que não dá cara a tapa, tem, infelizmente, tem E como é que foi te te no meio de toda essa gente? Saber quem é o mascarado, quem é o. Porque começou lá com 13 anos, né? Era sim, outra... sim, sim. Lá com 13 é, anos. Será outro jeito, Outro religião, jeito, né? totalmente diferente. Aonde que aprendeu a lidar com essa maldade? Olha, a Maria Padilha, que a senhora conseguiu ver, assim, Senhora, já uh -huh. tá, falei. Para o A Maria ah, Padilha conseguiu isso? <laughs> Maria Padilha conseguiu. Sentir que o Maria Padilha entrou para o mundo, vamos dizer, né? O português. Uh -huh. Eu peço desculpas, esse aqui não existe, mas é o mundo sim. da máfia. Sim, isso. sim, sim, sim. Sim, exatamente. Assim, eu acho que a Padilha sempre vê e sempre via o que eu não conseguia ver. Né? Então ela sempre foi assim de ver, analisar e pum me mostrar. E a máscara, pum, cair. Uhum. Mas de, sabe, automático, assim, ó. E as coisas indo acontecendo. Ah, tu quer ir por aqui? Pum, vou te mostrar. Tu quer ir por ali? Vai, mas eu vou te mostrar quem é quem. Então, isso sempre foi uma essência dela. Né, quieta, observadora e fazenda dela e só abrindo a boca dela quando tiver certeza de alguma coisa, né? Para não errar, nem comigo nem com os meus, né? E eu comecei a a ver isso e eu comecei a separar, ali eu não vou, aqui eu vou ter um cuidado, entendeu? O tapinha nas costas. E depois tá em rodinha? Vou te fazer uma pergunta aqui agora, é que eu vi na internet isso, Sim. porque eu pesquisei bem a sua vida antes de poder adoro, sentar aqui. Deus adoro, adoro. E eu vi adoro. uma live da senhora. Sim. Uh, que teve uma discussão com uma pessoa, uhum. né? Eu acho que era seu filho de. Era seu filho, seu seguidor. Sim. E nessa live eu vi que a senhora pega e diz assim, ó. Uh, aonde se viu uma pomba gira pe... ameaçar a própria peitora. Sim. Né? E eu vejo que isso. Não é só com, contigo, hum. é demais pessoas que vêm claro, acontecendo. inclusive com o pai a... Diego. É, é. Que loucura, tá, pai, o que é isso? Não, não, tá tudo gente, errado, exata, né? Exatamente, a gente ah, tá cortando não. hoje pra compadreira, tá entregando uma faca e amanhã a compadreira tá te ameaçando. É, que horror, né? E depois Outro... se elas tomam, a gente que é louco. É, é. é verdade. O que que tem nessa visão, porque eu pelo que eu vi, né? que nem tu diz assim ó, tem um amor pelo pai Carolina eu acho que isso que a senhora tem essa visão também que eu tenho uhum. é, é diferente as pessoas não conseguem entender e elas não vão ter mas é o que, que a gente... é outra criação é né? outra criação é um respeito é, é que nem eu falo tu tem que ter um respeito pelo teu feitor pelo teu pai de santo pela tua mãe de santo tu tem e que ter um respeito pra alguém que te estendeu amor é qualquer em eu um sempre tive da vida, qualquer respeito qualquer por onde eu passei eu sempre tive respeito isso ninguém pode falar de mim eu sempre respeitei me doei e amei e fiz valer a pena porque que eu estava ali todo o tempo em qualquer lugar e isso eu nunca vou mudar eu acrescentei mais porque hoje vale muito a pena a pessoa religioso que eu tenho do meu lado então a gente só acrescenta porque é recíproco entendeu uh, mas em questão ali que eu fiz a live e que tu me perguntou eu acho assim ó guardião entidade não cachaça eu acho que se perde muito, às vezes, um às vezes não, bastante na cachaça, né? Na cachaça te dá aquele empoderamento, a Pombagira já te bye-bye, já foi há muito tempo, tanto que a briga foi com a mim, eu estava incorporada, né? Era a Maria Padilha. E ela mesmo falava: "Para fulano, não vou falar nome aqui, né? Hum. Até poderia, mas não vou falar. Para fulano, que está feio isso, tá bêbado, tu te perdeu? Que que acontece?" Isso não é coisa, não é coisa de exu, não é coisa de bomba já, já saiu da tua essência. Então tu tem classe, entendeu? Tu tem que ter uma postura. E a Pajira aprendeu, ela foi, porque antes ela era muito explosiva, né? Agora se sou eu, que sei dessa situação, vá, né? Uma coisa que eu fiquei uh... <laughs> Sabendo não... que a Maria Padilla tem alguma coisa com taça, tem um probleminha com tem, taça. tem, amores, né? a taça voa, salta, vamos? <laughs> é um problema gravíssimo. É, eu, olha... Ou ela morde, né? Fique é, sabendo tá é assim, que ela tem uma. É, tem... que é bem nervosa ela. Dela, tem de... uma coisa. Ou ela morde, estraçada. Pra não fazer algo. Pra não fazer. Hoje ela aprendeu a morder e estraçalhar pra não cometer o ato. Porque ela já cometeu vários atos da taçada. E não foi taçada na cara, né? Foi umas coisas bem complicadas. Mas porque ela foi se defender mas até e defender explica... a mim. Até te explicar isso, as pessoas criam Já Ah, criam. Criam. Aí eu vou estar tá levando soco na cara de homem? Porque não interessa se a pomba gira vem num homem. Pomba está num homem. Se a pomba gira vem é. me agredir, se for homem, se for mulher, a minha pomba gira tem que ter uma postura e me defender. Sempre. Sempre girando, bom gira, ela tem que girar e me defender. Aqui em qualquer lugar. Então, tudo que ela faz, eu assino embaixo. A verdade sempre se mostra. E eu fico totalmente tranquila. Falar, fale. Bem, mal, fale o que quiser. Agora, fale e comprovem, né? E, e, e nessa questão aí, nós estamos nesse, nesse mesmo assunto, que uhum. a gente tá falando o quê? né, um uh, gente? Com clima. Tenso, no um, chão. Um um, um, aí eu já Falando nesse assunto, e é algo que, tipo assim, ó, o que, que te dizem questão da fé? Por exemplo, o cara foi lá, cortou pra aquela entidade, a senhora agradou aquela entidade, aquele espírito daquele filho, uhum. tudo. E tu vê, e depois tu te lidar com esse tipo de situação. Palhaçada. É né? Palhaçada. É a palavra. É... Palhaçada, perca de tempo. Se hoje a gente se encontra Inga... com essa pessoa, com essa pombageira. E é... Pra mim é ninguém. Porque pra mim a palavra já... da. A palavra as da... pombageiras fazem carão? Sim. Elas, fingem que não te conhecem, uhum. que te viram. o respeito zero. Né? Feio fica pra quem? Pra elas. Porque o que? Foi o fulano que bateu na minha porta. Tanto que eu sento e converso primeiro com o fulano e depois eu chamo a entidade e converso com o guardião. Então, é a palavra e aquilo. Foi para onde? Sumiu? Eu não assim? sou Caxias. Sumiu? É? Sumiu? Pum! Desapareceu? Então, para mim, do mesmo jeito que eu vou. Eu dou risada, uhum. né? Pra mim, vira palhaçada. E a palhaça ainda fui eu. Por querer acreditar no ser humano. Não, vamos ajeitar, a gente consegue. Não. Gente que é podre não se consegue mudar. Se nem o guardião da pessoa mudou aquilo ali, vai ser tu que vai mudar. Aí é o ser humano mentindo o guardião também. Que é o pior. Aí eu tenho que acreditar nisso aí? Não. Pra mim nem existe, nunca existiu. Porque é eu me vontade. doei, eu tentei. Aí a gente tenta, né? Vamos falar agora, tirar esse peso, e vamos hum. falar agora de, de coisas né, vamos. boas. Uhum. Vamos falar... Coisas reais. A gente tá falando, de, <laughs> tá falando de, de, é. de situações que provavelmente você, né? Que uhum. nos assiste e que eu vai assistir essa entrevista já deve ter passado por isso, né? O nosso intuito aqui no Pode gente, é trazer histórias e vivências de pessoas que algo, alguma coisa, algo você também vai se conectar com essa história ou com essa vivência perante a espiritualidade. É, e acho que então, a gente tem que respeitar também as histórias das pessoas, a vivência das pessoas, a opinião das pessoas. Ninguém é obrigado a concordar com nada, gente. Mas, se você está assistindo aí é porque você quis ouvir. Né? E, e, e outra coisa também, quem assistiu Pode achar esperando em direto, esperando isso aquilo. Você dá mal, a gente tá aqui para conversar, para trocar experiências, porque, uh, de certa forma, eu acredito que tem muita gente que já tá, que tá, vai nos assistir hoje, e que e quem dera a gente tivesse alguém com 13, com 14, quando a gente começou na religião é verdade, é que verdade. pudesse dar alguma opinião, uma Exatamente. orientação, alguma coisa pra gente, talvez muita coisa a gente não tivesse uhum. passado e tal. E uma coisa que, falando nisso aí, né, uma coisa que eu tá botar lá 13 anos, quando eu tinha 13 anos, os vídeos que a gente via. Realmente era de Pai de Santos Velho, uhum. né? Uhum. Falando que o Orixá é paz e amor. Exato. E a gente só tinha essa visão, paz e amor. E a religião não é só paz e, e amor. E hoje a gente se lida é. com algumas situações é um que às vezes difícil. a gente não sabe é muito como difícil. fazer, o que fazer, como lidar, né? Exatamente. Então. É... Então, falando agora. E não deixando de pedir pro pessoal seguir, né? Se inscrever no nosso canal, se é inscreve no, no canal Pode Axé. <laughs> se inscreve, <laughs> segue lá o Instagram também, do Pode Axé. E continue. Comenta aí, gente. Vai comentando Comenta, o que vocês estão tá achando aí. sobre a nossa entrevista, que tá babada, tá maravilhosa. Adoro. Mãe, teve alguém ou algum tipo de trabalho, assim, ou alguma história nesse tempo que te chocou? Algum atendimento, algum, algo que sim, que te chocou? Que tu... <laughs> Pedro. Uma Pedro. loucura, alguma mulher que pediu alguma loucura? Ou... Uhum. Teve várias né situações. várias situações é complicado a gente tudo bom né você sabe não é fácil né mas tem várias situações que me é choquam. que tu li lida com o ser humano né exatamente mas tem tem gente que já confundiu o teu trabalho espiritual com essa questão de dar em cima de querer já confundiu coisas. a Maria Padilha com a Pat Salles já e deu problema deu bo já porque daí eu me apaixonei, é, é. uma deusa, uma louca, uhum. uma feiticeira, e aí apaixona... é uma ou outra. Acontece isso, porque tem, saber que Ele eu descobriu um caso Ele se apaixona pela pomba ah, gira. Sim, pela eu pomba Eu descobri gira. um caso de um rapaz, que é do Tiriri, lá da Alvorada, que o Exu chegou, assim, dentro do motel e fez coisas até, é? até assim, Meu... né? Ai, que loucura. É, e de gente que não sabe é. Né? Porque... <laughs> não, mas eu... Eu tô nesse assunto. <laughs> <laughs> né, mas tipo, vamos botar um exemplo ali, é um tipo de pessoa que se diz que é da religião, que foi lá e fez isso, aquela pessoa ali vai achar que tudo é igual sim, tudo é igual exatamente religião nada, é tudo patifaria eles acham... um faz, eles acham que tudo todo mundo faz a mesma coisa e não é bem assim, mas aí ela sabe sobressair, soube enfim. casa de religião dela. dificuldades hoje em dia filhos filhos alegria vamos dizer vou explicar melhor tá dificuldade filhos porque tu tem que estar tá sempre falando entendeu e eu sou uma filha que ninguém precisa me falar então assim tipo atenção cuidado Sim. tu entendeu não são todos os meus filhos eu tenho aqueles ponta firme do meu lado que não serve para eles isso que eu tô falando mas tem outros que me deixam bem Decepcionadas. Montada. A, <laughs> a alegria. A alegria, a minha alegria diária é o meu filho, né? Ele que me dá força, ele que me dá tudo. E o que, que a maternidade então... te trouxe? Essa questão do filho e. e... Por isso já é uma mãezona. Uhum. Com quem não. Vamos dizer, não é fi... quem não é filho carnal, né? Sim. E com o. O teu filho, como é que é essa? Eu eu que dar atenção des... à relação. Tem, tem. Uh, com meu filho, eu descobri amor de verdade. O que, que é o significado da palavra amor? É um sentimento que não tem como explicar, só se sentir. O que eu sinto por ele é único. É eu olho no olho dele, ele olha no meu olho e a gente parece que se conhece no olhar. O que ele tá pensando, eu já sei o que ele quer, eu já sei, ele sabe quando eu tô ruim. O meu filho sempre foi muito meu parceiro desde pequeno. Eu nunca fiquei longe do meu filho. Por muito tempo eu perdi a oportunidade, sim, para fora do Brasil. Enfim, porque eu escolhi ficar perto do meu filho. Naquelas oportunidades eu não poderia levar ele. Entre ele e qualquer dinheiro, ele. para mim é ele a sua oportunidade. Se assim, ele não de tivesse coisa, aqui hoje, já estaria longe? Já, já estaria longe. Estaria morando fora do Brasil se eu não tivesse meu filho e a maternidade foi uma escolha foi uma coisa que foi aconteceu? uma escolha foi, foi uma escolha foi foi planejado eu tava casada e ele o meu, o meu ex né pai do meu filho ele queria muito ter um filho e a gente falou assim vamos ter um filho a gente era bem novinho eu vamos e foi uma coisa de impulso mas não me arrependo porque ele foi amado desde o primeiro momento desde o primeiro momento Kalou foi muito amado tanto por mim quanto pelo pai dele e virão mais? Não. não. Não, não, não. Ele é só ele. Não quero ter mais filhos e não pretendo ter. O porquê? O por... Porque é uma responsabilidade que tu tem para tua vida toda, né? Uh, de ensinar, de educar, uh, de cuidar. Enfim. É, vários fatores, assim, que tu tem que parar a tua vida. Tem o meu filho tem 14. 14. Uhum. Quando mas deu esses é... acontecimentos agora dos Inglês. colégios, assim. Ele não foi pra aula nenhum dia. Eu liguei pra diretora e disse: olha, meu filho não vai ir. Ou, é uma opção minha, né? Mas eu não vou botar em risco a vida do meu filho enquanto eu não achar que ele seja seguro pra ir. Manda os temas, as provas, enfim, mas ele vai ficar estudando em casa. E ponto. Ela super concordou. E tudo certo. É 14 anos tá? é bem grande, gente. Já é um, ele é, um... é grande, mas ele é meu bebê. Ele não tem maldade. É. Ele não, não, não tem maldade. Ele é... não né? tem. Só 14. entendeu? Por mais mas não que eu não acho, acho instire... que é teu irmão, não acho que é irmão que é. Que é... Acho, uns dá acham, dizer uh -huh, uns acham mas outros, uh, uns acham que ele é meu irmão. Uh, outros, ele é minha cara, né? Ele só não tem cabelo. Cumprido, porque ele é minha cara. Se tu olhar para ele bem, assim, vê, ele é meu xerox e parecido também ele já muito parecido muito parecido e o calo sempre foi uma criança abençoada nunca me incomodou sempre o que eu falei eu acho que sabe por quê porque eu sempre fui de verdade com ele eu nunca escondi a nada realidade. do meu filho nada nem das minhas dificuldades que eu já passei até as minhas vitórias o meu filho a, a minha vida pro meu filho carnal é um livro aberto muitos me julgam me julgam, podem me julgar. Mas eu fiz um livro aberto pra ele, tem que saber. Por que, que eu vou esconder alguma coisa do meu filho se o mundo é esse? Então eu, não escondi, eu nunca escondi nada do meu filho. Nada mesmo. Voltando então trocando de assunto agora, <laughs> então. Tem algo que a gente falou nos bastidores Sim. de minha gente, tá? Uhum. Que foi que Maria Padilha atende muitas mulheres da noite, tá? Adoro. O que me diz dessa questão? O que é que na sua visão? O que, que a mulher da noite tem tanta fé e, e procura tanto um axé? Procura tanta pombagira. Eu ah, acho que elas se identificam, né? Bastante com esse lado. Porque já diz, né? Noite. Tu mexe com o espiritual com energia, né? Homem, dinheiro, bebida. Já diz tudo, né? Quem é que vai buscar? É a pomba-gira, né? É, é os guardiões que vão buscar a movimentação. Então eu acho que é por isso que elas se identificam, né? E, tem... cola. e também as religiões, as outras, né? Não tem eu uma aceitação. É... Não. E, é... Não tem uma aceitação, né? Não. Muito julgamento. Então. A e fazem é que abraça pior. A todos, e a todos, né? E fazem piora. Né? Tem muito. E aí, aí a pomba-gira, o exu, ele <laughs> acaba sendo o é, recurso ele entende, acaba sendo conversa vai lá fala não tem o preconceito a nossa religião afro não tem o preconceito com o drogado vamos dizer vamos ser bem com ex ladrão com ex bandido que queira um novo caminho né com acompanhantes que eu chamo assim acompanhantes de luxo eu gosto de chamar as gurias uh, enfim com tudo com com drogado com ex drogado a nossa religião não tem preconceito ele não julga a gente o erro, ele tenta pegar aquele erro e mudar, mudar dar um acolher caminho. sentar, porque muita gente que eu jogo, é uma orientação a gente nem quer, quer um conselho quer conversar, então a nossa religião é isso, por isso que elas buscam vai se sentir na igreja, onde tu vai ser julgada vai lá, te joelha, reza não, né tu tá errada, né? tu não pode, tu, tu não, não pode. deve como assim tá errada? Cada um tem se os seus se Às dedos. vezes é aquilo que tá dando o pão de cada dia não. que tá, né? O julgamento é horrível. Tu aponta um dedo, mas não esquece que tem quatro apontando pra ti de novo. Então ninguém pode julgar ninguém. O que é bom para mim não é para ti. A gente tem que ter o respeito, tanto na religião, quanto na vida pessoal de cada um. Cada um sabe o que é bom e o que não é. Né? Uh, mas que... Porque... O que a senhora gosta mais de trabalhar assim, pelo lado religioso? Abertura de caminho, amarração, <laughs> dano. Não, não. Né? A gente tem o nosso lado, né? Ai, uhum. Cada um tem um. Ah, eu gosto mais desse tipo de imagem. Eu gosto de todos. Eu não tenho Sim. esse. O que vinho o acué caiu, a gente vai trabalhar. É, eu também, eu gosto Entendeu? de todos, assim. Não todos. Tem essa... Não tem assim, ah, eu sou. Não. Acho que tudo que a gente tem que fazer a gente tem que fazer bem feito, né? Exatamente. Ah, então vamos, vamos melhorar não... essa pergunta. O que que a Dona Maria Padilha ela é mais requisitado? Procuram ela por quê? Porque é. sabe que ela ela gosta de ela, faz... ela pergunta, gosta de fazer... Ah, fazer. eu vou procurar a Maria Padilha porque eu sei que ela é boa do dano. Ela traz <laughs> ela, é, ela dá o um negócio <laughs> dela é amarração, o um negócio dela. O que que é que que procuram ah. bastante? Ela, ela é muito boa para dinheiro. Abertura. Hum. Entendeu? Abertura de caminho Aí ah, eu vou lá falar. <laughs> <a Maria> <laughs> eu vou Ai, Eu Eu tô precisando. É, entendeu? Ela é muito boa pra negócios, para dinheiro, essas coisas assim. Uh, pro amor, ela é maravilhosa também, mas ela cobra muito caro. Isso eu já falo. Quer uma amarração amorosa com ela? Bom, né? É assim que trabalha. Porque ela fala. Amor, tu já tá comprando. Amor é uma luxo. Coisa. É luxo. Entendeu? Então pague. Mas pra dinheiro, ela é bem boa. Procuram bastante. Aham. Uhum. E claro, né? Pra outras coisinhas, uns daninhos, assim, né? Também é bem o boa. daqui e lá. É. Mas a abertura, ela é maravilhosa. <risos> <risos> Ai, salve Maria Padilha. Não, não, não. Não, não. Ai, que loucura. Ai, vai. Uhum. E falando em Maria Padilha e falando no um trabalho espiritual, uhum. né? Uh, pelo lado de criança. Porque a gente vem de um, de um tempo que criança não vai pra show, é, Criança é não, vai... Não, não... Sendo eu... que as festas de hoje tá bem complicado de, de ter, levar, de é, levar Eu criança. cuido muito onde eu levo meu filho. Porque tem lugares aí que dá brigas de... Assim, geral, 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 geral. E aí acaba acontecendo alguma coisa, né? É bem ruim. Eu já estive em vários lugares onde a Padilha teve que sair e yeah. nas né? situações ainda bem que meu filho não tava junto que senão eu volto eu não sei o que eu faço vai ter que ter isso mesmo né eu penso assim então o teu filho é mais a casa casa ou muito um lugar muito Aí, muito não... muito conhecido muito assim ai, ah, vocês me convidam eu pergunto dá para levar meu filho uhum. não dá não ok eu sempre pergunto uhum. entendeu aonde eu vejo Ai, muito assim né? Não. O fica em casa, ou fica com a minha mãe, ou fica com a, Já dá a aquela babá. coisa, né? Badira, já já... é já ronca, já uhum. ronca. todas as situações, meu filho nunca uhum. teve junto. Ainda bem. Eu agradeço uhum. a Maria Padilha e todos os uhum. guardiões que nunca teve junto. Você só não isso. combina, né? Não, não, combina. não, não. E eu acho que assim, a gente tem que cuidar muito. A gente Mas o que, tem que, a diz que é só me dessa questão dela. dela com... Porque eu vi um vídeo dela que tava. Era uma criança e ela tava cantando, cantando um ponto. Uhum. Sim. Né? Acho uhum. que era um menino. É um menino que ela vê. E aquele vídeo ali Também. estourou. Tem vários vídeos dela que estouraram, assim. Mas eu não é... sei. Uh... Ela tem um amor, um... eu acho que é pela inocência. Eu, eu não sei te explicar As isso. Criança se, con... é... se E da onde é dela... vem, vem isso? A rainha do tambor. E... <laughs> Salabê. <laughs> e, e, e a rainha do tambor é, é, é a Maria Padilha e. E ela tem essa coisa do tambor, do... Tem alabê que que botaram esse nome como carinho. como carinho, né? Tem muita gente que acha que foi tu que te titulou, porque agora a gente titula, né? Tu titulou e botou... Não, eu tenho um alabê que toca pra mim, que é o Iago, né? Que é meu amigão, Iago Marcel. E tenho vários alabês. Tem o alabê da minha casa, que é o Eric, né? Que toca pra mim também. Enfim, eu me dou muito bem com vários alabês. Mas, enfim começaram, né, e falaram, então foi, foram deles, né, que surgiu isso e ela adaptou, entendeu? Tanto que várias equipes de AlaBê, quando ela tá, eles falam a do tambor, abre para ela passar e isso se tornou dela. Entendeu? Ai, porque aí já vem o julgamento, porque não sei o quê. Aí já vem falar em ori... Nada então, a ver. Não, tu tá né? querendo dizer que a Maria Padilha, ela também é polêmica. Ela também é Ah, causa, ela é mais causa polêmica coisa. que eu. É. Muitas coisas na minha vida. Eu e ela, eu acho que não sei. Eu acho que é polêmica. Eu acho que a polêmica foi mais com a Maria é. Padilha. Eu acho que mais com ela uh -huh. do que provando uh -huh. né? É verdade. Que ela, assim. Ela vai lá e puxa, ela e, puxa faz e. Ela e ela Ela Eu, e, eu, eu e conheço ela... uma que é assim ah. também. É. Ela é. gosta, elas elas gostam, gostam, não então. adianta, é dela Então o carinho que ela conquistou, de repente, incomode Um que lá, que lá, que outro, ou bastante Mas enfim, o que, que eu vou fazer? Aceite. É uma coisa, é dela não, É dela, não tem... vou mudar ela, não tem como Não tem como Ela é assim Aceitem ou respeitem ou não gostem, enfim Nada. Não é... respeito, né? Só o respeito tá ótimo. Eu respeito todo mundo. Agora, onde não for recíproco, não esperem de mim que seja. Um bom dia, uma boa tarde, uma benção. que hoje em dia eles têm mania de empurrar, né? Hum, e não. Ah, ah. Toma! Ah, peraí, e, opa! E esse, esse caso, assim, deles. Eu já passei por isso, né? Eu, eu... Já, então, é, Esse caso de oh, menina. Não te chamar de mãe, te chamar de qualquer outra uhum. coisa. Ou, ou desconsiderar, né? Te de desconsiderar. De desconsiderar. Eu tenho santo, eu sou pai, muito. eu sou mãe. É, tu te... Muito, não, muito. Hoje não mais, mas um tempo atrás, muito. Hoje mudou bastante coisa. Porque é que nem eu falei pra vocês, a gente tem que às vezes se, bot... se... Mesmo, eu sou a mesma pessoa, eu trato todo mundo bem, mas a gente tem que ter uma postura. Porque senão eles vêm e montam em cima de ti. Então, chegou numa. De tanto que eu já passei, tanto eu quanto a Maria Padilha, de ser judiada, de ter que estar tá mostrando muita coisa, vocês não têm noção. De verdade. De eu aceitar, de me mostrar. Acabou. Hoje é outra coisa. Ou me respeita, ou eu não respeito. Ou me trata bem, ou não vai ser tratado. Mas já teve, sim, muito. Hoje não mais. Porque eu também não permito. Não, eu não permito e, e falando nessa questão de espiritualidade hoje se, se uma pessoa tiver que te contratar hoje né aí fazer trabalho espiritual para outro estado a senhora vai ou depende muito vó não tem problema nenhum vó. muitas vezes eu vou no silêncio ninguém sabe ninguém não, viu eu vejo a sala na estrada. Uh -huh. muitas vezes porque o que as pessoas bem não sabem. Ali, bem quietinha, uhum. bem tranquila, enfim. Mas essa questão de mudar o foco da, da exposição é uma proteção? Ou é porque aprendeu que assim. Prefere ter razão ou paz? Razão ou paz. Pegou, né? Prefere ficar em paz <laughs> ou ter razão? Ah, razão. Eu, que nem... eu prefiro ficar na paz, gente. <laughs> eu não, prefiro ficar tá na paz. Nossa. Não, quer, não tem razão? Ótimo. Não, não. Porque se eu não tiver razão, eu não vou ter paz. Ah, eu não consigo também. Ainda mais se eu vejo aquela coisa. Eu que... tenho que ter razão para mim ter outra coisa. Então, primeiro, eu tenho que ter razão. Principalmente se eu vejo aquela coisa de injustiça. Sabe? Mas não posso. Ah, estou ah. vendo que. O final. Não, mas não tem como. Aí por isso que às vezes a gente. Hoje eu acabei. Uh... Me policiando mais certas coisas, na né? Mas também nem muito, né? Porque eu não consigo mudar. Se eu tiver que falar, eu vou falar e deu. E a questão uh, da ostentação. Uhum. É ostentação, é bom. É, ou é porque é assim, ou porque tu. É porque eu vejo que você. É as melhores marcas. É é, é, o, é o que é o do bom. Uhum. Uh, isso é uma coisa tua? Ou. Isso, da onde que vem isso? E, se, e essa questão da ostentação é uma coisa que incomoda uns, tá, outros admiram. É. E, e como é que é essa questão? Uh, eu sempre gostei. Desde pequena do melhor. Sempre. Eu sempre busquei também o melhor. para mim. Então, marca, roupa, sempre gostei de carro, né? Sempre gostei de uma boa comida. Então, pra gente ter isso, a gente tem que trabalhar bastante. Então eu sempre trabalhei para mim ter os meus luxos, as minhas coisas. Então eu sempre fui atrás das minhas coisas, gosto, e se eu puder sempre atrás de mais, eu vou. Incomoda, incomoda, mas jamais uh, ou por eu ter isso eu querer me aparecer não. Se eu tiver que sentar uh, no meio do mato contigo ou enfim, qualquer lugar, não vai ser a roupa que eu tô vestindo, a marca que eu vou estar tá vestindo, que vai deixar de ser eu. Entendeu? Isso Uma coisa assim... é gostar, outra coisa é ser. Isso é a... Isso alguém lhe falar que a religião é humildade, não é esse delírio? Olha, muitas pessoas me falam Só isso. Só que né? religião é. Vamos botar o um exemplo, não uh -huh. é? Que nenhum falaram já pra mim. Ah, eu te conheci quando tu andava no barro. Eu, hum. tenho que, eu tenho que viver no barro? Não, jamais. Eu tenho que morrer no barro? Nascer, como é eu digo, né? A gente nasce e não sabe falar. Mas vão morrer não sabendo falar? Eu acho assim ó, que tu tem que ser feliz, independente se tu tiver no barro ou no asfalto. Entendeu? Uh, se tu tiver feliz no meio do barro com os teus luxos, com as tuas coisas, com o teu não dinheiro tô pra ninguém. gastando o teu dinheiro no que tu quiser, enfim, fazendo e estando feliz ali. Ok, eu vou te respeitar no barro e no asfalto, numa mansão ou numa casinha de saber. Então é eu, eu tenho digo, sempre isso, comigo. É que nem eu digo, independente, a gente não pode é perder. A essência. É e essência. a humildade. Fora isso? Fora isso, tu tem que crescer, tu tem que gastar no que tu quer, porque a vida tem... é uma só e tu tem que. Daqui a pouco, tu tá lá com 50, 60 Exatamente. anos, e essas pessoas que te jogaram. Nem aí pra ti. Tem que viver, tem que viajar, tem que fazer mesmo. Eu super concordo, super acho surreal, admiro bastante gente que. Uh, minhas amigas que são blogueiras admiro, ligo para elas chamo elas, elogio elas muita coisa que mulher, mulheres têm que aprender a fazer entendeu? é elogiar é falar ah, parabéns que tu tá aí mas com aquela felicidade mesmo uhum. não com aquela coisa de inveja, ai porque que eu não tô eu nunca tive isso comigo e eu acho por eu não ter isso comigo me fez conquistar muitas pessoas sendo desse jeito se eu tiver que tirar o que eu tiver agora e te dar, se tiver precisando, eu faço na hora, sem pensar duas vezes. Uhum. Então é isso o meu forte. E também é o meu forte e é o que me me pegam ali. Tu entendeu? Sei que a Patrícia é assim. Então tem pessoas boas e ruins. Sim. Aproveitadoras. Exatamente. Já teve muito aproveitador de momento? Já. Ah, tem, relacionamento. Já. Mas se aproveitar como? Ah, eu estou com ela, é, eu. É, eu estou com Tudo ela. Que, o, que, é, o que vocês querem eu tenho. Isso. Exatamente. Não. Não. Mentira, sabe? Uma coisa de mentira. Já é ficou algum. Hum. Vamos botar aí um exemplo. Alguma pessoa, seja homem ou seja mulher, que nunca teve. que nunca se assumiu. Uh, Vou botar o lado feminino, que te procurou porque gostava da coisa, mas nunca se assumiu perante a, claro as pessoas. Claro que já. Claro que já. Já sim? Já. Uma mãe de santo. E por que, que não assumiu? Uh, eu não escondia ela de ninguém, né? E eu acho que todo mundo sabe, eu sempre falo, né? Uhum. Eu até usei um bordão esses dias, essa pessoa. Não tenho problema nenhum em falar, porque a minha vida é um livro aberto, uhum. né? E uh, o que eu vou falar aqui, ela já sabe. Eu fui intensa, curti um momento, né? Claro, todo mundo me conhece, sabe como eu sou, se a pessoa tá comigo tem que me ajudar, tem que me dar presente, enfim, um, né? Bobagem. Bobagem. Tá porque quer. É. Sempre falei o que eu fazia pra pessoa, o que eu não fazia. Tá tudo certo, fora a religião. Só que a pessoa era uma coisa comigo e dentro de casa era outra. O que que eu era pra essa pessoa dentro da casa dela? Até que o momento eu cheguei fui até os responsáveis, né, a família, e falei a verdade. Eu falei. Eu peguei o telefone, eu fui na videochamada e eu resolvi. Ok. Oh. E quem sabe sabe que eu tô falando a verdade. Eu resolvi. Hoje desejo tudo de bom, mas pessoa que é duas caras para mim, não rola. Não tem, não existe. Não rola. Nunca vai rolar, nunca vai ser. É porque daí a pessoa só quer o bom, vamos dizer assim. A pessoa e, não se assume, e, o que Ele é, não quer. entendeu? gente tem que estar tá se submetendo. O que, que adianta tu postar uma foto no Instagram e ir lá e ocultar? Tu vai estar tá ocultando, já vai estar tá omitindo alguma coisa para alguém. Eu nunca ocultei nada de ninguém. Nem no meu status, nem no meu Instagram, nada. De ninguém. Se eu tô vivendo, o meu filho o carnal sabia, minha mãe sabia, a outra parte tem que ser igual, né? Aí eu vou estar me escondendo de uma situação. E eu não gosto de mentira. Eu tenho pavor. Mentira me anoja. E que começa na mentira. O que começa na mentira caberado. se torna uma pessoa falsa. Então. Aí muita gente me julga, né? Eu não, eu sou assim. E foi bom, foi intenso, mas acabou. Teve <laughs> algo que te arrependeu? Sim, essa situação. Ah, essa delas. Aham. <laughs> uhum. Já arrependeu assim, Muito, jamais eu vou fazer de, de novo. É, até fiquei bem pensando. Eu falei que eu gostava de mulher, né? Mas fiquei bem pensando, fiquei com o pé bem atrás, né? Com essa pessoa. Fiquei. Com 10 tipo de noite. Fiquei mesmo. Não gosto de pessoa falsa, gosto de pessoa de verdade. Não dizer que é de manjar. É. Ai, não. Sim. É. Ah. é que nem eu falo, né? Não me interessa, o fundamento o respeito de todos, mas respeitem o meu. E tem o um caráter. Sim. Porque uma coisa que eu percebi. Simples. É que. É, em de <laughs> religião. Que que é? Não, é. Vamos é... No assunto, eu, tá eu gosto. Forte. Tá muito forte. Tá vamos forte? lá. Tá forte? É... eu vou falar meu bordão. É. Vou falar meu bordão. Qual é o bordão? Boi boi vaca é vaca. <laughs> Sempre será. <Amo. risos> vamos lá. E. Depois eu vou chegar nessa questão uhum. do boi e da vaca. O essa questão dos bastidores hum. é, é, as pessoas elas tentam querer manter uma, uma, uma na, na, vamos dizer na mídia ou pra a sociedade uma coisa e nos bastidores é outra isso te incomoda ai olha eu acho só... me, incomodar, um me incomodar me uh, incomodar não me incomoda porque não me acrescenta em nada na minha hum. vida me dá pena porque não podem ser o que são simplesmente pena tipo não vivem o que querem realmente viver ou um pouquinho que estar exemplo, apresentando minhas histórias ali, tá eu dizendo que eu sou uma das piores me melhores pessoas, eu sou rico, ah. eu viajo para Dubai porque eu sou o único que faço esse tipo de viagem aqui no Rio Grande do Sul, o resto é tudo bando de pobre. Ah, entendeu? Eu procure, eu faço coisas comigo. Se tu vê esse tipo de religioso, vamos dizer assim, da tua mesma uh -huh. crença, da tua mesma religião, sempre. do teu mesmo culto, te dá algum tipo de ânsia? Me né? dá, não faz parte do meu feitiço. Nem como pessoa e nem como religiosa. que ninguém é melhor que ninguém. Todo mundo vai morrer e vai feder e se tu igual. Vê, se, tu, se tu vê um filho teu, que é um seguidor teu, hum. fazendo esse tipo. Tendo esse tipo de atitude, tu chamaria atenção. Na hora. Não fale isso. Não na... seja assim. Ah, eu faria pior. Surtaria. <laughs> e falaria o que realmente eu acho. Chamaria de tudo que é coisa. Porque meus filhos eu sou muito reto. Se eu tem que chamar de burro, eu chamo. Eles. De idiota, tu tá errado, tu errou. Tu, eu falo. Eu sou eu pra eles. Eu falo porque eles têm que ouvir a verdade. E pra ser teu filho, qual é o critério? Ah, ser é de verdade. E hoje tá difícil. Querer fazer religião. Não putaria. Porque hoje em dia muita gente quer fazer putaria no meio religioso, né? Depois querem falar de mim, né? Hum, enfim. É, né? Pois então. Eu boa pelo boa menos me acabar. assumo, né? Eu gosto, gosto disso. Se tiver. Enfim, eu me assumo. Minha vida pessoal um livro aberto. Mas o que, que acontece que as pessoas não são intensas? Ai, querem privacidade? Do quê? De não ser quem são? De tu passar e olhar certas coisas que sempre deixam um furo, né? Uhum. Sim. É. para quê? É que nem um telefone sem fio tudo rola. Se tem um assunto, por mais que aquele assunto chegue assim, ó, horroroso no final, o assunto surgiu. Por quê? Que alguém viu, alguém sabe. Alguém... E certo ou errado, é melhor que as pessoas é... ouçam da nossa boca do que da boca dos Exatamente. outros. Porque nunca vai ser. Nunca porque vai ser corpo, quando, coisa é coisa coisa, quando eu peguei disse, né? Quando deu todo aquele problema na rede social, da não sei o quê. Mas eu era o primeiro, se eu tivesse, chegado na rede social e falava. Tu sabe que. Vou esconder por quê? Ah, minha, é. tá... minha mãe foi eu que enterrei, eu que paguei o velório Sim. dela. Minha avó foi eu que enterrei, eu que paguei o velório uh -huh. dela. Meu irmão tomou 28 tiros na cara. Foi eu que foi lá reconhecer o corpo, foi eu que enterrei Sim. ele. Não devo um real pra ninguém. Sim. Por que, que eu tenho que esconder? <laughs> Tem que esconder nada de ninguém. E Ai, nem iria gente. E nem iria. Eu Entendeu? acho que eu tenho certeza absoluta que, que tu não iria esconder. Não, não. Absoluto. Mas tu sabe que eu não ia responder, que dessa coisa assim, falaria hum. tranquilo na sua torta. Não, a gente ia é botar. até um o hashtag aí, pega <laughs> galera. Consegue, já, já foi contigo então, isso. Claro. Ah. Ponto que que nem tipo assim, ó. já tive filhos de axé que eu utilizarei um, uma conha, tá? Uhum. E, tipo assim, ó, é que nem eu, eu digo assim, ó, ah, isso é uma droga, isso aqui, eu não vejo como droga. É medicinal, é liberado em alguns lugares. Exatamente. <laughs> então já começa por aí. É uma erva, não é uma erva? É uma erva. É? Eu... Ah, meu filho, não utiliza perante o culto religioso. Fora Exatamente, isso. arrasou. Arrasou. Ó, oh, é. e outra coisa, se a pessoa procura um, se isso é um problema... Né? que drogas, existe a bebida, existe outras, existe a medicação. Se isso é um problema, a pessoa já está justamente ali para se curar, para se melhorar, para se... conheço tem pessoas que estão obrigadas a utilizar, obrigado a para se, se acalmar. Exatamente. exatamente. Com um papel de juiz e tudo atualizado Exatamente. É uma, é exatamente eu, eu tenho Mas tem filhos... uns que nem isso adianta, né? Não. Ah. Eu tenho filhos que fumam maconha, e eu, tudo certo, tudo tranquilo, né? Não tem problema nenhum. Não usando em dia que tem religião, ou que vão se incorporar, ou que eu vou fazer alguma coisa, tá tudo certo, né? Tenho filhos que usam outros tóxicos, também a mesma coisa. Eu só não aceito que usem na minha casa a pedra, que eu acho demais. O resto, cada um sabe o que faz. Proibir. Quem sou eu pra como, proibir? Não tem como a gente controlar. E quando eu né? vejo que tá demais, eu chego e falo: ó, quer continuar? Né? Se chega a um ponto de eu ver que a pessoa é muito viciada, ou a gente vai pro milho, né? E tenta contornar. Tudo tem um jeito, uhum, gente. Espiritualidade, Agora eu, falo, eu acho que até pra é, pessoa. Um é, é como um tratamento. É, tanto o é. tratamento da clínica ou, ou espiritual, a pessoa tem que querer. Cara, eu acho também. Eu Se a pessoa certeza. não quiser, tem gente que não quer. É tem gente não, que toma tá remédio e tá tudo certo. Remédio é uma droga também. Sim. tu vai é. tu atitude dopa. E aí, é ruim? Não, cada um tem que saber de si. E pronto, tá tudo certo. Deixa que aquilo não te prejudique, não te deixe bobado no meio da dica. Não é, não. Imagina chegar, ah, meu filho, a vai vir, concentra. Hum. É, não, isso aí é, não pode. É complicado. É complicado. Não, é que nem já vi aquele caso, né, que a gente recebe o Zé Pilinta porque a Zé Pelinta tem que tomar maconha. Ah, não, não, não. Eu é. tô falando do não, ser humano. Ser humano. na né? né, minha casa. É. Tem... Ai, ah, já falaram horrores, né, que a minha pomba gira era drogada e tal, uhum. tal, tal. Né, queridos? Mas, enfim, tudo certo por aí. Melhor deixarmos assim. <laughs> É um absurdo, né? É. E quem realmente faz, não. ninguém fala. É, e quem realmente faz... Tá tudo fala, certo, é, tá tudo ótimo, são os bons. Que nem eu digo assim, ó, eu falei, né? A Mulão pode ter todos os mas ela não cheira, não. A única, a única droga dela é o álcool, que se deixar ela se passa. Ela claro. bebe, bebe, bebe. A Padilha Ela bebe. <laughs> na hora de Alguma coisa de bom espírito tem que ter, né? Tá bem que aqui é na hora de. ir e de né? é o cigarro cigarro, ah, é cigarro, cigarro, cigarro Cigarro, oh, cigarro. E conversa, quer conversar. É. Que é não pode tomar pausinha para fumar um cigarro uh -huh. Não, é, um atrasou. Eu tive, tive uma pessoa que foi na em casa lá, a pessoa não era de religião, não entendia, né? Nunca teve contato. Ah, eu só acho estranho que eles disse: fume, bebe, fume, bebe, fume, é que quem não entende, né? Claro, quem vê claro. de fora o leigo. Uhum. Mas é uma essência do Exu e ali é uma forma deles trabalhar. trabalhar. Pra gente, eles estão fumando e bebendo. Exatamente. É ali eles estão fumando. A fumaça tem. tá espantando, tá trazendo alguma coisa, a bebida também. Então, um é tem a essência o seu deles. Modo de trabalhar, e graças a Deus que eles bebem fumo, né? Se, ele não bebesse, Se o Exu não bebesse fumaça, eles não iam dar condições pra gente poder fazer isso também. Com certeza. Então. Essa é a vida. Vai dar mais uma perguntinha. São particulares, são coisas que, que realmente eu tenho um ponto de vista que, perante a, a, a religião, tem muita coisa que a gente não vai conseguir mudar as pessoas, não, né? Cara. Eu acho que uma coisa que as pessoas têm que ter é caráter. Ou, ou nasce, se não nascer, não é o pai de santo, não é a mãe de santo. O problema é com a pessoa. Com é a pessoa. Como. Exatamente. Né? Não, não, não é a religião que vai mudar. Não Mas exatamente. qual é a mudança que a religião já fez em ti? em mim. Nossa. Vamos botar uh, lá. Iniciou lá na, daqui daqui 13 anos a como que pessoa, né? Como, que forte, que é um, como pessoa. Como pessoa. Como pessoa. A religião me deu muita força para mim atrás as minhas coisas. Caminho, força. Era já pensou de em algum momento foi? de desistir? Já, ah, já vou largar isso, chega não quero saber mais. Há ah, ah, um, quatro semanas atrás eu tava falando. <laughs> Quatro semanas atrás. Tá assim, é não, não. Essa coisa Quanto é de o um filme montado. Ai, ah, minha sortei. vida é perfeita. É. É. Não, não. Minha não, vida não. em Marte. É. Acordei, <laughs> ah, minha vida em Marte. Me acordei e disse: não. Não, mas não é isso que eu quero pra mim. Não é isso que eu quero pra mim. Incomodação de filho. Filho enchendo o saco, falando que nada tá bom. E tu vê que tá bom que eles estão te mentindo, alguns, tá? Uhum. Tá melhor do que quando chegou aham, aqui. Tá aham, bom, mas... Não, porque não sei que. Surtei. Falei, sabe de uma coisa? Eu vou largar, pegar tudo que eu tenho, vou largar lá no meu pai de santo. Pagar ele por mês, em só quando tiver que fazer minhas coisas e vou morar em Já outro lugar. Em fazer isso. Morar bem longe e começar em outro lugar. Aí não rolou, né? Uh -huh. não a, tem gente como. Pega, a gente pega de surtar. É. Aí depois a gente se acalma, né? Toma um banho, te acalma. Já vem ele. Não é, <laughs> minha filha. Acontece isso com o pai, ele fala também: seres humanos. Hoje eu aprendi. Seres humanos essa palavra que ele mas me é por ser seres humanos, seres humanos que a gente também uh, é seres humanos né é. e as pessoas é. é. entendem isso a gente também tem sentimento a gente também tem raiva a gente também tem alegria eu muito sentimental né e muitas para... vezes do filho tá vocês aí porque eu gosto que eles assistem tudo tem... do papai só não mando às vezes te mandar um atizinho pro papai para dizer que só quando tá ruim né é sempre assim quando tão ninguém lembra e esquecem que também às vezes o pai tem direito de errar, eles acham que o fato de tu estar tá naquele aquele patamar acima ou de repente na endeusação deles, ela não pode errar. Exatamente. Eu posso fazer tudo, eu posso errar, eu posso chegar e dizer, pelo amor de Deus, me ajuda, me salva, me tira, me... Exatamente. me, me... Mas tu não, não pode, pode errar. Exatamente. Né? e é essa cobrança que se torna porque eles não, não vê como outra pessoa não, não vê como um ser não. humano também não. que às vezes precisa, não é só o filho que precisa da atenção, é. não é só o filho que às vezes o pai pode até brigar, gente contar pra vocês, o pai e o pai, a mãe pode até brigar brigar, chamar atenção, porque Sim. eles acham que tá chamando atenção é pro mal, não, está tá não. chamando atenção porque tu te importa, o dia que tu não chamar mais atenção que tu largar de mão e Fala o papai tudo. não mandar nem um whatsapp nem ligar pra vocês, é porque eu não tô mais afim de olhar pra cara de vocês mesmos <laughs> Uh, e, e, então, Verdade. quando tu te fala Tu perde o tempo, tu liga Tu procura, é porque tu te importa o, e, um dia, e mesmo que tu esteja brabo Ou alguma coisa Às vezes só quer que ele vá ali Como quem não quer nada Diga, ah, tem velhinha ali, tem alguma coisa para fazer Como é que tu tá hoje? Arrasou? Exatamente É, é por isso que eu surto é Porque eu dela? conheço um pai de santo, gente, que quer dizer, um pai. que Ele é assim, ele surta, ele briga, mas se a pessoa chegar e dizer, oi, pai, vim aqui. Eu trouxe esse cafezinho aqui que eu vou passar pra ti. Quem sabe tu toma esse café? Ele finge que nada aconteceu. Senta é. pra conversar só, e no outro dia parece que. Eu digo, mas não eu posso. Que... <laughs> um café resolveu tudo isso? Às vezes eu fico meses pra tentar. É, eu dependo da pessoa. Dependendo da pessoa, eu sou assim. Desse jeito, da situação. Da, situação. da situação e também um pouquinho da pessoa Você tem filhos, uhum. né? Eu amo. Agora só vejo fírus, que é cobra, mas... suruco o Suru que... é. para quando é que tu vê que é cobra? <laughs> quando tu mata a fome da é. pessoa, Exatamente. mas aí já te picou, entendeu? Quando é. tu vê que tu mata a fome, tu Tomamos vê que tu pegou pra a pessoa, pessoa. chegando pra casa com o cabelo desse tamanho, tá? Tinha até piolho no cabelo. Não. O eu pé tenho... 49, não tinha nenhum tênis tenho, pra calçar. Eu tenho grande problema. Tomamos eu tô, a mesa picada. Eu tô dizendo assim, ó. Porque a gente não tá esperando. Mas infelizmente, é que nem eu digo... Uh, eu posso ter tomado picada, ela pode ter tomado picada, mas a gente, não, a gente não consegue mudar com as que estão para vir. Não, mas é não. isso que eu estou falando para vocês. Eu não sei porque se as pessoas não têm culpa. Eu não sei vocês. Eu, eu não sei vocês. Mas eu, eu olhar para a pessoa já eu, já, sem... eu já sei, não presta. Mas eu isso. E não, eu olho para a pessoa ah, tá. não presta. Ah, mas todas assim. as vezes que eu me enganei com as pessoas foi porque eu olhei, não presta. Mas eu vou dar uma chance. Eu, é coisa da minha cabeça. Sim. E e tava aí, certo. tava certo. Eu já vejo que o Diego já não é, já não é assim, pelo menos. Só cadê a já que ela tava falando, eu disse. Ah, eu é? é. é. Então, não, mas ainda assim, ainda é uma desse... pessoa boa. Eu saí, não, pra ser é suruco, olha, mano. Ai, mas é que... Viu? Saí, e, e dito e feito. Foi o, o pessoal viu? do pandeiro me engana. É tudo a mesma linha ali, é o pessoal da que... praça, das frutas, e fico meio nervoso. A decepção mata ou ensina? Uh, ensina. Mas se não cuidar, mata também. Não pode deixar ela te. Tipo... É, não pode, não Já pode mais. deixar. Jamais. Porque, Já mais. porque eu, eu acho que também, às vezes, a gente está muito suscetível a muita coisa. Como a gente tem, lida com pessoas, a gente está suscetível a muita coisa. Tô, tô... Porque a decepção sempre vai vir. Então, tu vai Sabe estar que... sempre aprendendo com a decepção. Eu mandei uma filha. De... Eu, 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 eu desliguei uma filha de, de, da minha casa, semana re, retrasada. era uma filha maravilhosa que chegou na minha casa, tá? Uhum. Ela chegou na minha casa e ela tava passando por dificuldades. Enfim, tinha que comer aquela questão toda quando chega na nossa casa. Sim. Aí, lá vai eu passar axé, passar milho, compra tudo do meu bolso, uhum. a gente faz tudo aquilo ali. E daí, quando vi essa filha, tava bem. Na, entrou ano novo na beira da praia trabalhando ganhando 3.500 o, o tal do INSS estava cortado ela conseguiu através dos papéis uhum. dos médicos voltou a receber o INSS tá tudo bem aí quando eu, eu nunca eu não sou aquele que ele pareça estar cobrando de sim o único dia que eu cobrei que foi que teve uma obrigação né em casa para meus filhos vamos lá claro, a mãe de vocês lógico, vai ter, pra mim, é pai e é a mãe claro essa filha me ligou sortando Hum. Porque a vagabunda da minha pombageira, essa filha de uma. E começou. Porque, esses, porque eles não podem mais comer o orixá. Porque o chão na minha vida é tudo. Porque não sei o que, não sei que. loucura porque... essa que dá. Eu, eu falei isso pra ela, minha filha tanto na minha casa, não tinha orixá. E aí? Surpreendeu que amor Orixáque, devagar, mas claro. nunca passando por cima das tuas da tua entidades, do teu bexuda da pombagira. É, então para mim a sua casa não dá mais. Olha. Então realmente não dá mais. Beijo, abraço, estou te bloqueando, tu não bota mais os pés aqui e eu não aceito tu de volta. Ponto. Por quê? Porque eu não concordei com ela, com ela naquele momento. Então ah, assim, é difícil lidar com as pessoas. Mas eu, é, difícil. é difícil. E ela, como lugar de filha, ela deveria. Baixar a guarda, né? Não, mas hoje hoje em dia, eu acho que tá muito. Aí tá falando, a gente. A gente só. O Diego, principalmente, Tem teu né? respeito, é só um né? O Todo mundo acha. É, porque eu, é que eu, eu não falo, tá? Todo mundo acha que o, o grande vilão é o Diego, né? É. Mas a trama de tudo tá. Ah, meu pai tem ela lá, né? Fica embaixo ali. <laughs> é, o cigano fica na tenda, ah, né? É. Você, né? Então... O Diego ele é mais coração, né, Diego? É, o Diego bota, bota muita coisa pra fora que eu, eu já não boto. Eu ah. acho que tem. Como... É. Eu tem... É coração. Já e deu tem pra ver. coisas e tem pessoas que eu não me permito perder meu tempo. Eu não vou tá falar certo. porque eu falar, tá tu não certo. vai ouvir, não vai mudar nada. Eu aprendi. Mas eu tô tá aprendendo a palavra é, não. É, isso. E eu aprendi porque eu era assim. E eu aprendi a me. Porque às vezes tem muitas vezes que tu acha que falando, que brigando, que botando para, falar a aquela pessoa vai mudar, as coisas vão mudar, ou tu vai resolver o mundo Outra, a gente tem que diferenciar Mas quando tu aprende a falar ou não, tudo começa a dar certo Tudo começa a dar certo Tu sente uma outra pessoa Claro, é que nem quando eu falo não, eu sempre fui assim Quando eu falo não, é não Em qualquer decisão minha Relacionamento, religião. E a gente acha que falar não é uma coisa ruim Sabe, a gente tem essa hum. coisa de não, a gente tem sempre que dizer que sim. Não, a não. gente tem que ser. não, às vezes dizer não, não tô afim, não, não é quero. Não é necessário a gente mim. colocar no nosso vocabulário. Necessário. Gente, esse, eu, eu, eu também já me culpei muito por dizer não. Sabe, me senti mal de ter dito Mas, não. Mas lá na frente tu vai ver que aquele não Talvez. Foi. Vidas. Foi a salvação. Né? É. Ah, e o que que eu ia perguntar? Então, essa, por saber que tu é um que tu que tu é imbativa, que tu é de falar mesmo, que uhum. tu é de... Tem gente que às, ve... às vezes uh, uh, já espera que tu vá. Ah, eu não... Uh, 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 já fica armado, né? Isso já, acontece com a gente. Já. Tem gente que a gente não quer brigar com aquela pessoa, a gente uhum. simplesmente se afastou, simplesmente não se dá mais, simplesmente não Sim, deu certo. Claro. Mas as pessoas já ficam esperando, esperando aquele ataque. O e... ataque. Eu tô assim, ó. Eu não tô. O uh... meu dia a dia, a fase que eu tô eu não tô para atacar ninguém. Né? O que eu falo é o que eu passei e o que, eu que aconteceu. E se eu não gosto, primeiramente, a pessoa sabe e eu falo para quem eu quiser. Uma coisa que eu não gosto, que não me desce, eu vou falar. Né? Mas em questão de religião, eu não tô para atacar ninguém. Cada um sabe da sua casa, do que faz, do que não faz, do seu jeito, até que não me ataquem. Se me atacarem, não é que eu vá me defender, tu me entende? Mas eu vou responder a minha verdade. Se tu tem a tua. A tua versão. Eu tenho a minha versão, são direitos. Eu não ataco ninguém. Mas se tu quer falar de mim, tu me dá o direito de falar de ti. Então eu não ataco mais ninguém, não compro briga de ninguém. Não é porque fulano não se dá com o ciclano que eu não vou me dar. Porque eu sou eu, fulano é fulano, e ciclano é ciclano. Por filho teu. Hoje em dia. Chegou meu... hoje. Uhum. Olha só, vem de <laughs> uma casa de religião, tá? Uhum. Essa pessoa é isso, essa pessoa é aquilo, essa pessoa não sei o quê. Ah, já já chegou te metralhando, sabe? Já nem entra. Nem entra. Assim, filhos que querem entrar uh, no Axé, já chegam falando. Prefere a gente cru. Porque o que, que aconteceu? Eu já cometi esse erro. Não foi Também. uma vez, foi duas. E as duas vezes eu me dei mal. Então eu não vou cometer esse erro pela terceira ah, vez. Então se sentar e falar mal do fulano Daqui a é pouco vai estar tá falando, tá falando mal de mim também. E eu já cometi esse erro e eu não cometo mais. Eu nem quero filhos que vieram de outra casa. Vou te falar, não quero. Porque já vem com as manias, já, já vem de com cru. as manias cru. Ou se não fala assim, ó, Pat mãe, enfim, eu quero aprender o teu fundamento, beleza? beleza. tá ah. Então, eu prefiro assim hoje do que me incomodar por causa de filho. Sim, pra não ter aquela coisa que já vem com mania, já vem com isso, já vem já. com aquilo, aí moldar, fica mais uhum. difícil. Com a soberba, com querer saber, com querer ser melhor. E isso, tu nunca pode. Tu sabe que eu fui, eu. eu, eu... Entrei, eu fiz boi com a Maria Mulambo do pai Júnior de lá de Canoas, né? Uhum. Hoje não pertenço mais ao Axé de Exu da casa dele, uhum. né? Sigo, me governo. Sim. E, e foi uma opção que eu, que eu precisava e Sim. eu tinha essa opção. eu sou muito sincera. É, às, Sim. A, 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 o meu problema às vezes é esse. Uhum. E eu sei que as pessoas não estão acostumadas com a sinceridade. eu já perdi muitos amigos e fiz muitos inimigos por causa disso. Sim. E. Mas a Maria Mulam por mais que ela tem todos o a Mulam por ser chefe por ter os filhos dela mas dentro da casa dele era outra ela, ela era outra pombagira uhum. e ela mostrava pros filhos dela né que lá não a gente não pode ir... e o diferente dos meus filhos a arrogância que eles tinham as entidades deles uhum. então isso eu acabei analisando muito claro né uhum. tentei mudar não consegui virei inimigo de uhum. filhos que eu tive que dispensar. Sim. Então tem ódio de mim hoje? Tem ódio de mim hoje. Hoje não. eu não presto mais, não, não presto mais. Mas eu vejo que a gente quer ser o, o espelho e acaba sendo o, o caco de vidro. Sim. Né? Uhum. Que às vezes as pessoas não querem. Uns acho que já escutei de filhos meus. Uhum. Jamais, por que o senhor vai estar baixando a cabeça para ele? Porque o senhor já chegou na casa dele assim, o senhor já chegou naquela casa. Gente, mas eu procurei a casa dele. Claro. Eu fui até a casa te, colocar dele. Seu lugar, claro, te colocar no lugar. Claro, com certeza. Os filhos dele são os meus irmãos também. Sim. Então, eu, o mínimo é, é, é exatamente é se é, pôr é, é no lugar. É, exatamente. Tu tá certo Mas é, eu já tive senhor. filhos na minha casa que não levava filho de santo. Tipo assim, ó, não levava os meus netos. Uhum. Eram um proibidos de ir na minha casa. Ué, ué, que horror. E de falar comigo. Que eles todos me bloqueassem. Já aconteceu isso comigo tá? Entendeu? Sem nenhuma ligação, com medo que eu roubasse Roubas. ou que eu pegasse. Até que aconteceu uma situação... Que daí entra o que ela diz, é mentira. Alguma coisa está sendo passada lá, ao contrário do que é passado aqui. Então não pode se exatamente, descobrir, né? Exatamente. Aí tem a mentira. E aí o que que acontece? A gente tem guardiões que vão lá e nos mostram. Porque o enredo, a fofoca nunca vai muito longe dos nossos olhos. Sim. Sempre falo, tudo veio assim para mim naturalmente. Eu também tudo veio naturalmente. De eu ir em casa de filhos que tinham casa aberta, não sei como, mas tinha uhum. tudo certo. De eu ir lá, ajeitar, fazer. Quando eu virava minhas costas, a Pomba Gira chegava, mudava tudo e falava para os filhos dela que eu tava errado. Para que que precisou de mim? Por que que na minha frente estava? Concordando tanto na minha quanto da São coisas que eu fico sem entender. E, e... sinceramente. E, e às vezes as pessoas não entendem que o se afastar de certas pessoas, de certas situações. É necessário. É necessário. É necessário. É necessário. Tem coisas que foi bom, foi intenso, um tempo. Tá nada é pra sempre, né? feliz, é mas desejo tudo já... de bom eu naquele preciso... caminho, pra pessoa. E eu sigo no meu caminho, não incomodo, não perturbo a vida de ninguém, para não perturbarem a minha, que é difícil, né? porque eu não sei o que, que as pessoas têm comigo. Que vários acham um jeito de querer vir me detonar, mas eu acho que isso acontece... Comigo também, tá mundo, mundo bem não é? é, né? todo mundo, é. Um vídeo agora que é a Maria Mulambo <laughs> fez, é. e, e a Maria Mulambo tá dizendo assim no vídeo, tá? Uh, que tem gente que mata boi, que mata vaca, que mata cabrito, e pode matar o que for. Uhum. Depois de matar o que for, essa pessoa... O que, que é o pós? Vai estar do teu lado ou é só matar? Uhum. Todo, tudo na vida tem o um pós. Sim. Aí quando vem do nada, o, o pai de janeiro me chama. Oi, tudo bom? Porque era só. Porque me mandaram esse print. Porque a sua pomba está falando de mim. Porque... E eu conversei com ele de boa ali, né? Eu falei, uhum. Até eu fui lá ver o vídeo. Uhum. Vi todo o vídeo, né? Eu chamei e falei assim: não, pai. Em nenhum momento ela está lhe atacando. Em claro. nenhum momento ela está falando do senhor. Uhum. Então, tipo assim, às vezes as pessoas. Elas botam o que elas querem na cabeça e, e, e te... Elas querem entender o que elas querem elas entender. Quer, elas querem entender o que elas querem entender. Querem, querem, querem treta. Querem treta. Querem treta. E querem querem eu falei isso pra ele. Eu... Querem conteúdo. Elas uhum. não podem... Elas têm que... Elas não podem te ver quieto, bem não. e Ninguém pode, estar, tudo. Em ninguém pode estar em paz. Ninguém pode estar em paz. querem Por isso que hoje em dia eu me moldei e me afastei. Uhum. Tá? Please, e avisar, muita gente achou quando, que eu, quando eu fiz a faca de boi que eu iria, isso que nem louco, né? Vou matar uhum. boi, tô, vou fazer ritual do boi. Sim. Toda semana, ritual da cabeça do uhum. boi. Enfim, né? Uhum. tem Mas, tipo assim, ó. Não, eu tenho. Eu, eu fui lá, busquei a faca de Buscou uma arma pra, pra. E tá guardada. Pode, pode ser daqui a 50 claro, anos, claro. pode ser daqui a 10 anos. Com certeza. Pode ter. São armas que a gente busca até pra nós, É né? armas os nossos exus se defender. E essa questão do boi, tu disse que deu o boi lá no Pai Carlinhos para Maria Padilha. Uhum. O que que o boi trouxe, por que dessa, dessa, dessa uhum. arma, uh, o que que mudou, o que que, e por que buscar essa essência, uhum. essa força? Porque ela fazia, lá no foi ela começo, foi ela que quis, né? Ela comeu o boi uh, lá na Carmen, né? Uhum. E lá... Ela, teve essa, ela já teve esse costume. Sim, Deus. já teve esse costume, mas ela comeu com o João Caveira, na Carmen, entendeu? Depois que a Carmen faleceu, eu fui para outros lugares, aonde ela comeu boi dividido, em um lugar, aonde não foi a pessoa... Ah, enfim, uma situação, tá? Do, desse boi aí Sim. que aconteceu. Uh... E chegou um tempo que ela teria que comer o boi dela sozinha. Porque ela não gosta de comer nem com os guardiões que são dela. Eu não gosta de dividir nem a Não com gosta, dela, entendeu? De dividir. É cada um com que nem o seu... Eu falo, um... Nem com o pessoalzinho aí, dela. Não, não, ela não gosta. Ela nunca gostou. Então, era uma coisa que ela queria é achar alguém, né? aonde fosse a linhagem dela. Que todos os guardiões têm a sua linhagem, né? E ela encontrou. Tanto que daí ela pediu o boi, né, para comer sozinha e aí, na hora, né, foi atrás enfim, comprei o boi, fiz todo o ritual que cada um faça o seu ritual maneira. de sua maneira, não tem como eu falar o teu tá certo, o teu tá errado não, né, eu sigo o meu fundamento falar sobre antigo isso, né? já Sim. e eu acho que naquele ritual que é feito todo mundo colhe, se tu faz certo tu vai colher o certo, Porra. se tu fizer para ti o, hoje, errado, o teu fundamento o é a palavra de Maria Padilha também é, Porque de... foi ela que foi te levando, né? Foi Ó, ela vai que foi aqui, me levando. Vai ali. Exatamente. A, linha... a linhagem dela tinha que encontrar o seu caminho, né? Percorrer. Então, ela encontrou. Né? A Padilha veio mudando muita, muita coisa. Eu me caciquei na banda, Não deu certo. Não deu certo. Não, não não é a minha. Não deu liga. Não deu liga. Não deu certo. Me caciquei, fiz tudo certinho. Lá na carne, tudo bonitinho. Bem... Não deu a liga. E a Padilha sempre ali porque ela tem uma visão, enfim, eu vou pelo que ela e no fala. No santo, deu liga. No santo, equilíbrio, equilíbrio, Ponto. equilíbrio. E como eu falei, a minha parte da nação, o que o meu pai falar tá falado, se ele achar que ele tem que fazer isso ou tem que fazer aquilo, enfim, é com ele, né? Quando eu fui lá, entreguei, lavei minha cabeça na praia, entreguei o meu ori, lavei, ele botou a mão na minha cabeça. Uhum. Eu confiei e fiz o que eu nunca deixei ninguém fazer. Eu deixei o pai Carlinhos fazer. O que ninguém fez. E, e essa questão do boi? A questão do boi, que nem eu tava falando, ela teve a linhagem dela, né? Ela se reencontrou com o rua enfim. Foi a melhor coisa, né? E a gente tem todo um ritual, um fundamento do boi, né? E aí é um fundamento fechado, que nem eu falei. Cada um faz o seu ritual e colhe aquilo. Os frutos, é aquilo porque a gente tem tá que plantando. saber cantar para o boi, invocação, entendeu? Então, cada um faz essas panelas, seu ângulo. Então, uh, para escolher bons frutos. E como <laughs> o Diego estava falando dessa questão. E, uhum. e bois, uh, boi para filhos, boi para outras pessoas já faz ou ainda não tem passo passo para filhos né uh, o pai Carlinhos uh, começou cortando na né? fazendo todo o fundamento e a padilha mesmo seguiu matando tem o vídeo dela fazendo bem bonita bem tudo que são coisas que a gente guarda não precisa expor para ninguém entendeu tem coisas que eu não preciso estar tá botando na internet tem coisas que eu tenho que saber fazer eu tenho que vou pegar a cineta na minha mão, eu tenho que saber tá. fazer. E hoje, sei. quem quiser e precisar procurar uma empatia pra esse tipo Posso, de. não tenho, tenho, a meu, tenho. O meu eixo pediu, eu tenho, preciso de essência. Tenho, sim, tenho axé de boi. De anos já. Na... Anos já. Tenho sim esse axé. E gosta de fazer? Gosta gosto, dessa gosto função. de fazer, mas cuido muito pra quem eu vou fazer. Então não é assim, ah, eu quero uh, uh, quero faca de boi. Eu tenho todo o vem, né, dessa linhagem, todo um ritual para fazer. Então não vai ser para qualquer um que eu vou confiar e vou passar. Não vai ser mesmo. Vai ser qualquer um que fala, eu quero a faca. Não. Prefiro perder o dinheiro do que tá dando armas pro inimigo depois combater de frente comigo. Exatamente assim. Tanto, né, gente, que eu até vou falar muita gente me pergunta uh, a cabala da padilha não é a mesma que eu passo para os meus filhos uhum. não não é Sim. porque eu não dou força para os meus filhos igual a mim nem a padilha mesmo ela pode tá. ter vários Tá querendo dizer né? que uh, tu não passa tudo de cara não. é um tu, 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 tu faz uma essência não. inicial depois tu vai acrescentando coisas não isso faço a minha o meu assamento acabar é precisa porque tem Exus, os meus filhos que que são falangeiros entendeu vem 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 da como banda tem, como tem Exus que não é a cabala, é aqui em banda né? isso tu entende então tem coisas que a gente não e não podemos obrigar aquela entidade não a podemos, ser aquilo que a gente vai ah, botar aquela força em cada um tem a sua linhagem cada um tem o seu o seu poder vetorial ali entendeu cada um sabe das suas panelas. A Padilha é bem diferente. E além da Maria Padilha, uh, qual tem algum outro Exu ou Pombagira uh, uhum. que tu trabalhe? Tem. Uh, a Maria Padilha o par dela, é casada com quem? Um Exu corcunda. Meu é, Exu é, é corcunda. É um, eixo antigo, ver, né? uh -huh. é um Exu antigo. É um Exu bem antigo. Trabalha muito bem. eu Quando eu trabalho com ele, assim, ó, trabalho só em casa, né? Que não, não tira ele pra estar indo pra rua, assim, não. É, é o Uga Uga, todo mundo tem um é, Uga Uga, aquele, aquele trevozinho não é, é que Uga não Uga dá Uga. pra. Né? É, não dá, então ele chega em casa. Trabalha muito bem, muito bem mesmo. acho trabalhar até eu gosto de trabalhar bastante com ele. A abertura de caminho, também acho que trabalha muito bem. Assim, me dá bastante resposta quando eu trabalho com ele. E tem assentamento de chama Dinheiro, eixo do ouro, busquei na. Enfim. Em Belzebu também? Tenho. Hum. Tenho. E essa que questão Beelzebú. do Beelzebú, uh, aonde... Onde. Belzebu ou é... Palpão? Calma. Ai, não... <laughs> É que foi uma polêmica muito grande essa, essa, <laughs> é. que, ultimamente essa Eu não vou de, falar de, que depois de eu vou é. me incomodar eu vou ter que é, bom, me estressar. Deixa essa foto do Beuzebú pra lá. <laughs> Cada um faz o Mas é uma magia que se... É uma magia é, que se... Ah. Mas... Eu ia perguntar da, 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 dessa magia, dessa questão. O que que, pra que, que ele serve? Pra, do que, por que, que tu ah. trabalha com ele? Em que momento? Eu trabalho pra, com o meu Beuzebú só pra prosperidade e riqueza. Eu não, tra não trabalho pra maldade com o meu Beuzebú e não desacredito também enfim cada um cada um mas o meu Beuzebu é para negócios é para riqueza é para o bem entendeu até uhum. porque eu entendo esse fundamento diferente né Se a gente for ficar aqui a gente vai ficar discutindo enfim tem vários pontos uhum. enfim, tem várias opiniões é né, uma divindade uhum. né? E ele hum, tem suas divindades encantado. né então cada um cultua do jeito que acha e dá resultado. O jeito que eu cultuo e que eu faço, para mim tá ótimo. para os meus filhos tá excelente. E a resposta é muito rápida de tudo que eu quero. Tá é maravilhoso. Alguma é. Megê também? Também tem, tem assentamento de algum E pra ter que e é, tu já disse que tu não, não faz assim. Mas para ter a, a legião completa tem que, ter, tem que ter todos ou não, necessariamente? Tem que ter os algum ser ter em casa tem que ter... aberta, sim. Tem que ter. Que é uma... Casa aberta, é uma composição. Se não, fica lá juntinho, bonitinho as coisinhas deles lá e eles vão cuidar lá, no salão, tudo certinho, na bacia lá. Se quiserem ter casa aberta, tem que ter tudo conforme eu tenho dentro da minha casa. Pra gente poder passar o que eu tenho. que é a é isso, né? Aquela junção Exatamente. deles, tudo ali para trabalhar. Fundamento é deixa o uma casa. De a bala, né? Então uns dão valor outros não mas é se por aqui é deixou que já é de Kimbanda eu não mexo em time que está ganhando só e se eu só acrescento o que eu posso acrescentar né se ele vem lá caboclinho tudo certinho é isso da Kimbanda eu não mexo existe a pronta feitura de chuchu nave faca de chu entrega só de, de chu só na galinha é que para mim nem o certo nem seria como é que eu vou te explicar isso o certo para mim a faca não é minha a faca é da padilha né uh... então na galinha não Nunca conheci mesmo. Eu já vi gente que mata galinha e achei muito errado. Depois tá matando quatro pés. É horrível? Não, não Entendeu? pode. É, não, é uma não. coisa que, é uma coisa que, que não, não dá liga, ali. né? É. Uma coisa porque o Exu, não... quem ganha a faca é o santo, é a nação, né? Que é o dono da... É. Uhum. Então, pra mim, esse negócio de entrega... de Eu entrego a faca pro Exu. Uhum. E o Exu tem que saber lidar com a faca que ganha. A essência é dele. A essência, a essência é dele, também. a faca é dele. Tanto a faca pro bem, tanto a faca pro mal, enfim... A faca é da Maria Padilha. A faca na é minha. É dela. Eu uso a faca dela. Então, numa ave, difícil, né? Não desmerecendo, né? Que muita gente numa vela faz muita coisa uhum. acontecer. Mas não conheço. Eu não faço dentro da minha casa também. Quando a gente busca mais, a gente é. dá um pouco mais é. também. Eu faço, não passo para os meus assim. Vamos nos encerrar. Já! Foi mas O que passou dez Olha, minutos? Nossa, não, mãe. Tu, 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 tu. Passou dez nossa minutos conversa, só. Hum, coisa boa. Então, mas seja muito bem-vindo. Espero que tenha gostado. Amei. Gente, é, amei. Amei. Vamos voltar. amei de verdade. Eu que agradeço. Carinho, recepção tudo ótimo, tudo maravilhoso. todo sucesso do mundo. É, realmente, gente, o que, você, o que vocês bem é, hoje, pelo o que eu, pouco que eu pude conhecer ela é isso, que ela é, é igual Meu? é na telinha é uma e aqui é a mesma é pessoa, é, é a mesma, é mesma coisa eu só não, não vou eu... sensualizar aqui, né, não. É que não dá ah, não, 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 não. Sem marquinha <laughs> é. não vou... mas enfim, eu sou isso aqui, gente eu agradeço o carinho de vocês e de todos aí que estão assistindo tem que fazer o bate-bola agora, para finalizar ih, gente, ai ah, o bate-bola tá. para finalizar tem que preparar Vamos lá. Hum. Maria Padilha. Uh, tudo. Homem. Dinheiro. Dinheiro. Uh, sucesso. Viagem. Disney. Sonho. Sonho. Uma faculdade pro meu filho. Religião. Verdade. Pé. Pé. Vamos lá. Pé. Pé. é, é. é. eu eu tenho, tipo, que eu prego. Maria é é Vamos dizer. É. Todos então é, é isso aí pessoal espero que é tenham gostado é da nossa, da nossa... Excelente muito conversa com a mãe, tá? Uh, Instagram, né? Instagram, beijos. Has do Instagram, é, Instagram tá? Pati Sales, mamacita oficial, tá, gente? É Pati Salles Isso, mamacita oficial. Tá. Pati Sales, mamacita oficial. Facebook, Pati Sales, enfim, TikTok eu tenho também, mas não uso muito. E é isso aí, é mais um Instagram mesmo espero aí é, espero que vocês tenham gostado da entrevista de hoje semana que vem a gente tem mais um convidado convidada que vocês logo logo vão ficar sabendo através uh, do Instagram segue lá o nosso Instagram daqui a pouco vai estar disponível é pode achar 2021 pode achar 2021 uh, é o Toma. Instagram <laughs> uh, e se inscreve também no nosso canal do YouTube pode achar e acompanha tudo que logo logo vai ter muito mais novidade e semana que vem já a gente tem outro convidado outro convidado. convidado e na outra também é e eu quero saber aí nos comentários deixa o que, o que você achou sobre a entrevista da mãe Pati Salles, da Pati Salles de Maria Padilha O que, que faltou perguntar pra ela? O que, que faltou? Deixa nos comentários <laughs> E comenta aí também quem você quer que fique sentado aqui na nossa frente para ter esse papo, essa entrevista E saber tudo sobre a vida Desse sacerdote Gente, pode ser sacerdote, pai de santo Pode Influente, ser influência, é. pode ser o quem vocês quiserem A gente vai convidar E vai tentar trazer aqui E eu quero perguntas de vocês Um beijo, um axé para todos beijo. vocês beijo, axé. Tchau, tchau